entrevistas. Confiram nossos patrocinadores. Comitiva dos Dragões. Lima Hobbits. LVL Artes. Quantum 3D. Tom Color. As madrinhas e os padrinhos do professor Lúdico. Salve, alunos lúdicos! Cê tá doido? Sejam todos muito bem-vindos. Bem-vindo, Jonathan, para a nossa entrevista de hoje. Jonathan? Boa noite. Tudo bom? Tudo bem, Jonathan. Bem-vindo. Pessoal, vocês já sabem, né? Nós estamos aqui, o Professor Lúdico, de terças e sextas, às 19 horas, fazendo entrevista com as personalidades dos hobbies. Plastimodelismo, ferromodelismo, pintura de miniatura, pintura de colecionável, pintura irrealista. Fazemos de tudo aqui pelo miniaturismo. Então, todas as terças e sextas. E, às vezes, a gente faz uns especiais aí, ou reposição de entrevista, tá bom? Também, na quinta-feira, o professor está na bancada ensinando vocês um pouquinho do que a gente sabe sobre pintura de miniaturas, tá certo? Tudo às 19 horas. E lembrando a todos, né, que a gente ainda está com aquela ideia, nós temos R$15 aqui do Superchat, então nós temos 15 minutos no nosso reloginho da próxima jornada, né, Jornada Minis, que é a jornada lúdica aqui do final de semana. Então, sábado eu vou entrar às 2 horas da tarde e sairei às 2h15. Caso entre aqui, né, mais Superchat, a gente vai subindo o relógio da jornada, tá certo? Beleza? Então fiquem atentos aí, né? Vocês vão decidir quanto tempo o professor Lúdico fica na bancada também, tá bom? Assim fica mais legal. Então vocês ajudam e tem algo, né? Tem alguma coisa em troca aí pra vocês, certo? Depois a gente vai correr atrás de prêmio, alguma coisa assim, pra gente fazer aí uma rifa também legalzinha, e aí a gente dá os agradecimentos, pelo menos para uma pessoa, tá bom? Beleza? Beleza. Rapidamente aqui, vocês já sabem, né, nossos patrocinadores, Comitiva dos Dragões, Lima Hobbies, LVL Artes, Quantum 3D e Tom Color. Se você tem uma empresa bacanuda aí, show de bola, e quiser patrocinar o Professor Lúdico, entrar em contato com o professor, ou pelo seu WhatsApp, ou por telefone, ou por e-mail, né? Então tem várias formas aí de entrar em contato com o professor, facinho, entre, né? Que a gente sempre está precisando de mais patrocínio para a gente seguir mais rápido, né? A gente vai seguir a nossa caminhada, mas com patrocínio a gente segue mais rápido. E com padrinho também, então vire um padrinho agora, a partir de R$ 5,00 lá no Apoia-se, a partir de R$ 6,99 aqui no Clube de Membros, no YouTube. Em qualquer um dos dois, você estará ajudando o professor pra caramba. Não esquece de deixar a curtida. Entrou, já mete o dedo nessa curtida. Não custa nada a curtida. O superchat custa. É ou não é, Joana? Opa! Eita, nós tem. Nossa, tá cheio de gente aqui. Vamos pra agenda lúdica? Rapidamente aqui para apresentar para vocês os próximos eventos que nós teríamos no Brasil. Bora lá! Ferromodelismo com o primeiro encontro de ferromodelismo, lá em Dois Córregos, São Paulo, dia 12 de agosto, ou seja, amanhã, às 9 horas, beleza? Então você que mora próximo, você que gosta de sair e passear de final de semana, tá aí um super, super evento. No dia 13 tem o primeiro churrasquinho com venda ou troca de ferromodelismo, lá em Rio Claro, na Cabina Chaves, na Avenida 7, com a Rua 1, tá bom? Também um evento bem bacana para quem curte aí o miniaturismo, sobretudo nesse aspecto, o ferromodelismo, tá bom? Consumo de churrasquinho, bebidas serão cobrados com precinho camarada. Dinheiro revertido para ajudar o IMF. Olha aí, que legal. Ludo Serra! É, cara, Ludo Serra no dia 19 de agosto. Então, na outra semana. Você vai poder ter aula de pintura de miniatura com a galera lá
da Miniature Painter, lá da Mini Project. Mini Project. Ô, professor, tá ruim. É que é a primeira vez que eu falo desse aqui, né? Tá bom? Então, lá em Teresópolis, lá na Avenida Feliciano Sodré, 85, Várzea, Benedito Bar. A entrada é R$10. Então, é baratinho para você ir lá e aprender a pintar. E ainda vai ter a chance de testar as tintas da Tom Colors, que é nosso patrocinador aqui. Também rolando dia 19 e 20 de agosto, né? Não nesse, no próximo sábado e domingo, finalmente chegando aí o 26º Open GPC, né? Olha aí, lá no Parque da Festa do Figo, em Valinhos. O professor vai estar lá os dois dias, né? Vai ser muito divertido, assim como ano passado. Vamos ver se a gente ganha umas medalhinhas esse ano também, né? Aumentar nossa coleção de medalhas aqui. Dias 19 e 20... Olha, mas tem evento para o Brasil inteiro. Dia 19 e 20 de agosto, também o primeiro encontro de ferromodelismo em Pirassununga, São Paulo. Então você aí, que curte pra caramba o miniaturismo, a estrada de ferro, o ferromodelismo, corra lá então, dias 19 e 20. Opa, Juliano César, opa, caiu aqui uma graninha. Quando cai uma graninha aqui pro professor, você já sabe o que a gente faz, né? Já sabe, né? A gente faz... Você tá doido! Ah, Juliano César tá muito doidão, soltou... Eu juro que eu li dois mil, rapaz. Quase que eu tive um infarto aqui. Bom, vamos lá aqui. Juliano, então, hoje, dia 11 do 8. Esse aí é conhecido meu, cara. Juliano César Messadri entrou com R$2. Então, nós temos 15, 17 minutos agora de live estendida no sabadão. Olha aí que legal. De dois em dois, um em um, a galinha enche o papo, né? Hein, Jona? Opa, esse aí é conhecido meu, cara. Esse aí é bem notável. Bem-vindo ao canal e muito obrigado aí pela ajuda. Vamos continuar aqui com a agenda lúdica. Então aí, pessoal, dia 19 e 20, então, o primeiro encontro vai modelismo lá em Pirassununga, sábado, das 9 às 17, domingo, das 9 às 16, beleza? Também, olha que bacana, dias 9 e 10 de setembro, aí já é o próximo mês, o segundo concurso e exposição de pracimodelismo lá em Teresópolis. Muito bacana, lá no Golf Club de Teresópolis. Então é o segundo, ano passado fez um sucesso danado, das 9 às 17 horas. Se você mora próximo, aí de Rio de Janeiro, né? Corra lá, dê um pulo. Se você também mora longe, que aí vá, cidade maravilhosa. Extreme Modeling Latin American 2023. Open de próximo deles de exposição. Rolando os dias 7 e 8 de outubro, em Canoas, Rio Grande do Sul, organizado pelo Everton, lá do Diaramas Poa e do grupo UPA. No final do ano, a 34ª Convenção Nacional de Pracimodelismo já rola dias 9 e 10 de dezembro. Beleza? Sábado das 12 às 17 e domingo das 9 às 17 horas. Olha aí que bacana, hein? Tô vendo se eu consigo trazer essa galera aqui para fazer uma live explicando como que vai ser. Né? Vai ter que ser um dia especial, porque eu já completei os dias aqui, né? Tô esperando, galera aí do PAMA. Esperando, hein? Tá passando o tempo. Ninguém marcou nada, hein? Segundo a Expo Zeppelini, dias 9, 10 de dezembro, no Museu da PM de São Paulo. Sábado e domingo, das 10 às 18 horas. Então teremos dois super eventos lá na capital, em São Paulo, sobre plastimodelismo, sobre miniaturismo, concurso e exposição, tá bom? Legal pra caramba. E aqui, vocês já sabem, né? Zeppelini aqui, uma ou duas semanas antes, vai estar com a gente explicando como que vai ser mais esse mega evento. Esse aqui eu só vou falar para vocês sobre esse evento, tá? Que eu acho muito importante. O Rodrigo Rodox está organizando, já está fechado, não tem mais vaga. O workshop, só para vocês saberem, o workshop de pintura e miniaturas com Roberto Ramírez, de 29 a 31 de março, figuras e tintas incluídas. Inscrições com o Rodrigo aí, mas vagas já estão completadas. Só para vocês saberem que a pintura também de figura está, né, crescendo pra caramba no Brasil, e a galera está investindo mesmo, né, em feras internacionais aí para elevar o pincel nacional, tá bom? Belezura, então, fechou. Ô, Jonathan, você tá falando de que cidade, cara? Estamos aqui de Joinville, Santa Catarina.
Joinville, Santa Catarina. Que beleza, cara. Tem bastante próximo modelista em Joinville, né? Tem. A gente tem a nossa associação aqui, a MJ. Eu sou um dos caras mais novos ali que entrou. Quer dizer, na realidade, nem tanto. Eu conheci lá para 2013 ali, pessoal. 2013, 2014 ali. Aí, hoje em dia, eu não participo muito das reuniões assim, sabe? Acontece geralmente toda quinta. Aí o pessoal sempre escolhe um local, às vezes a casa de alguém também. Faz uma janta, uma coisa assim, leva, né, miniaturas e tal, entendeu? É bem legal. Olha aqui, caiu mais R$5, os caras vão te encher o saco, Jônio. Ai, vamos lá, vamos voltar aqui. Você tá doido? Olha aí, o Juliano mandou mais 5 pro professor, então nós temos agora 22 minutos, né? 22 minutos, olha aí. Obrigado, cara, Juliano. O Juliano comentou aqui, uma vez um amigo meu ficou tanto tempo montando carrinho que a mina dele pediu uma pizza e foi embora com o motoqueiro. Pode isso, professor. Esse ué, bicho ela... é uma Ai, verdade isso, Jonathan? Mentira, né? Claro, sei lá. Terrível, né, cara? Vamos lá. Pessoal, então vocês entenderam como é que funciona, né? Tá bom. E, assim, vamos manter o nível, né? Vamos manter o nível da live, senão vai dar expulsão imediata, hein? Vamos lá. Luiz Bárbaro chegou aqui. Boa noite, Bósculo, Jonathan, amigo. Boa noite, Luiz Bárbaro. Mais um troféu joinha por você ser o primeiro a chegar aqui na nossa live. Chegou às 18h46. Rafael Carleto, grande Rafa. Boa noite, professor e Jonathan, grande modelista. Brinside Modelismo Garage and World. Esses caras montam uns nomes, velho. Vocês precisam ajudar o professor a montar uns nomes também assim, rapaz. Boa noite. Só para você saber, professor, aqui é o Maverick, claro. É, o Maverick, é. E só vim para zoar o Borba. Não, não faz isso não, cara. Vamos elevar o nível do nosso hobby, bicho. Thaís Viana, boa noite Thaís, minha madrinha também aqui, assim como o Bárbaro, faça como ele, se torne um padrinho de imediato. Cristiano Rafael mandou palmas para nós. Fernando Oliveira, boa noite Fer. Sandro Silva, boa noite professor e Jonathan, modelista talentoso e muito gente boa, também acho, muito bem. Leônidas Cerqueira, dono da LVL Artes, cara, esse cara aqui é fera. Boa noite, professor, o Jonathan e amigos. Boa noite, chefe. José Amadeu, boa noite, José Amadeu, bem-vindo. Alessandro Souza, boa noite, professor e amigos. Cristiano Rafael, mandando boa noite também. Lucas dos Santos, aí, Borba. Wilson Fai, boa noite, professor e a todos. Omi Monteiro, Jonathan, fala da história de... Começou a enxergar. Cara, pode banir o Mi, pode banir o Juliano, pode banir. Pode banir? Você é louco? Pode. Será? Oi, cara, os caras estão bravos, hein? Pode banir. É sério? Escreve aqui pra mim. Juliano e esse Mi aí. Pode banir. Juliano, vocês vão tomar bloco, hein? Fica esperto. Edmir, boa noite, galera. Chegando agora, abraço pro Jonathan, parceiro aqui na AMJ. O Thiago, o Mi rachou o bico aqui. O Thiago Vieira falou boa noite. E o Wagner Gouveia, boa noite, professor e Jonathan. Boa noite, pessoal. Mantém o nível aí da live aí. Tem meus alunos assistindo aí, alunas, né? Eles não falam nada, mas estão aqui, né? São crianças, então se liga. Ô, Jonathan, fala pra mim um pouco, o que você monta profissionalmente, por hobby, e se for por hobby, qual a sua profissão, meu querido? Cara, é por hobby. Profissionalmente é difícil, né? Porque a partir do momento que vira uma coisa totalmente focada, assim, exige tempo direto e já vira praticamente um compromisso, né? Então, quando você tem um hobby mesmo, é assim, é pro hobby, não é profissional, não. Nunca pensei em tratar como profissional isso, entendeu? Sempre hobby. E a minha profissão
Eu sou mecânico automotivo. Show de bola, show de bola. Então, quando você está falando comigo, você está lá na oficina. É, das 8 às 6 é lá. O bicho pega, né? Oh. Beleza. E, Jonathan, como que você chegou no hobby? Como é que você começou no hobby aí? Conta pra gente. Cara, como foi isso. Foi em 2012. Eu comecei assim, tá até aqui em cima aqui. Eu comecei, tipo, comprando miniaturas, assim, tipo, diecast, assim, de ferro, pronta, né? E aí, nessa loja, tinha kits, assim, de plástico modelismo, né? E aí, comprei primeiro dois, assim, entendeu? Porque eu tinha muita tinta, assim, de lata, de spray também, e aí ia pintar no spray mesmo, entendeu? Mas sem noção nenhuma, assim, nada, assim, ó. Só pegava ali mesmo e pintava, né? Do jeito que dava, que tinha, entendeu? Eu até tenho fotos até hoje da, tipo, das primeiras bancadas que eu tive, assim, das primeiras ferramentas, assim, tá lá na minha página também, do Instagram ali. E aí usava o que tinha, né? Ia montando e depois e aí ia indo. Só que o primeiro contato que eu tive com o hobby foi há muitos anos atrás. Eu devia ter aí por, acho que uns 12, 13 anos, eu acho. Eu lembro que no Natal, a minha mãe tinha comprado dois kits, mas eu nem sabia que era um kit, né? Pra mim era só um carro de montar. Numa loja, assim, entendeu? Só que era aqueles kits snap, assim, só não precisava de cola, não precisava montar, não precisava colar, não precisava pintar nada, né? E aquilo ali foi o primeiro contato com o hobby que eu tive, né? Tinha lá, como eu falei, 12, 13 anos pra mim, entendeu? Eu tenho até hoje esses modelos aqui, estão aqui em cima, aqui. Show de bola. Primeiro contato. E depois, como é que você foi se desenvolvendo aí no hobby? Com quem que você... Quem foi os seus primeiros mestres? Na época, ali pra 2012, 13, ali, né, não tinha, assim, até muita interação em rede social, coisa assim, né? Mas pesquisava pouco que tinha, assim, pesquisava, sei lá, pro Google, YouTube, coisa assim, entendeu? Pra pegar pelo menos uma base, né? Só que na época também o ferramental era totalmente escasso, né, muito, muito escasso, e não conhecia ninguém, absolutamente ninguém, né, ninguém mesmo. Aí a primeira pessoa que eu conheci mesmo foi eu tava procurando naquele tempo só comprava coisa pro Mercado Livre, ou algumas lojas aqui de modelismo no Brasil, né, já não comprava nada fora do Brasil ainda. Aí vi, por acaso, um anúncio, um cara aqui de Joinville, tava vendendo um kit de blindado, coisa assim, entendeu? Na época eu só montava carro, só que eu já tinha interesse, já tinha ideias para montar outras coisas também, né? Blindado, aviação, militaria, que fosse, né? Eu vi o cara de Joinville, a gente começou a conversar e tal, que é o Ederson, que ele era da MJ, entendeu? Ele é da MJ. Aí por ele, né, aí eu conheci o pessoal da MJ, aí eu comecei a frequentar as reuniões ali, na época lá do restaurante Glória, muitos anos isso já. E aí comecei a conhecer o pessoal, trocar ideia, né, adquirir conhecimento, trocar conhecimento, entendeu? E depois aí o resto foi vindo com o tempo, né, conhecendo gente. Aí eu lembro que mais ali na época de Facebook, coisa assim, entendeu? Aí começou mesmo a pegar mais, assim, conhecer mais gente e tal, ver mais ideias, né, mais dicas, coisa assim, né? Aí depois, quando o WhatsApp veio, o pessoal começou a fazer grupo e tal, entendeu? Aí dali foi embora, entendeu? Dali foi embora, assim, né? Bola. Ó, ainda chegou aqui agora o Edmir Neres. Boa noite, galera. Chegando agora, abraços pro Jonathan, parceiro aqui da AMJ. Omi Monteiro rachou o bico. Tiago Vieira, boa noite. Wagner Gouveia, já falei. Sei lá. Alexandre Costa, salve, Jonathan, grande modelista. Ô, Alexandre. Daniel Landman. Boa noite, Daniel, bem-vindo. Obrigado por se inscrever aí no canal. Carlos Roberto, boa noite, modelista. Sucesso aí na força jovem da nossa AMJ, Joinville. Grande Jonathan. Crente. Opa. Daniel falou, grande artista, ensinou meu filho no hobby. Olha aí, cara. Você já tem alunos aí, então, Jonathan? Já. O filho Daniel... Cara, ele começou a se interessar pelo hobby, né, tem uns anos aí e tal, tá aqui, acho que com
16, 17, né, Daniel? Não lembro agora. Mas só que só na parte de carro ali, né? Daí, cara, hoje em dia, sim, ele já fez peça em torno, já vendeu peça em torno, já, cara, acho que ele até já monta melhor que eu, assim, na parte de carro ali. E é muito bom mesmo. Já, a gente, esse ano, inclusive, em junho ali, a gente foi pro Super Kits lá em Curitiba também, fomos lá, foi bem legal, bem massa. Show de bola. Tem evento aí na cidade, Jonathan? Em Joinville também tem? Cara, aqui, assim, a gente nunca fez evento, assim, evento de competir, medalha e tal, isso, entendeu? A gente já fizemos algumas exposições, né, em shopping, na estação ferroviária de Joinville ali também, entendeu? Isso a gente já fez algumas vezes já, sabe? Mas evento de... nem rola, assim, como eu falei, competição, coisa assim, medalha e tal, isso a gente nunca fez. Você vai vir aqui no GPC semana que vem? Você vem pra cá? Não. Ali no GPC, não. Assim, até eu tava falando com um amigo hoje, ontem, eu acho. Eu nunca cheguei aí a evento muito longe, assim, tipo, São Paulo, Rio, Minas, ou Porto Alegre também, com o Everton, o pessoal ali também. Já chamou também várias vezes, mas a gente nunca chegou aí, entendeu? A gente sempre vai ali em Curitiba, ali, no Super Kids e no IPMS. Então a gente vai, todo ano quando tem a gente vai, entendeu? Mas longe assim, nunca cheguei aí, mas pretendo ir um dia ainda assim. Só que ainda não, já... pra mim a logística já é um pouco mais difícil já, entendeu? É. Aí já traz uma tonelada de kit, né? Ah, é, também, né? Também, não, mas é, cara, evento assim eu... Eu compro uma coisinha ou outra, só bem pouco, assim, sabe? Bem pouco, tanto que ali no Super Kits agora eu comprei acho que só um primer do Drico ali, só. Não, eu digo assim, na hora que você vier aqui pro concurso, por exemplo, no GPC, aí vai ter entendi. Um monte pra você trazer pra concorrer, né? Porque isso é bacana, isso é bacana. É, aí sim, não, daí leva com o porta-mala cheio, né? Ó... Teve mais gente que chegou aqui ainda. Deixa eu ver aqui. O Jorge Luiz Baldasso. Grande Jonathan, opa. Consertou as mãozinhas do Woody do meu filho. Muito talentoso. Que legal, cara. Lembro. Grande Luciano Soares colando aqui também. Boa noite, professor e convidado. E o Maverick falou: na quinta passada começamos uma parceria com uma lanchonete. Onde nos reunimos e fizemos o primeiro encontro com Expo. Que legal. Nada demais. Só que algo já dá para mostrar ao público. Ô, cara, parabéns, né? Isso. Fantástico. Foi semana passada. Essa. Eu não participei, mas foi bem legal lá. Eles foram, foi bem legal. É uma forma de trazer novos robistas, né, Jonathan? Sim, sim. É, mostrar, né? Já é uma amostra, já muita gente não sabe o que é, tem muita gente que acha que é coisa pronta que você compra lá, mas é até você explicar e tal, que é tudo montado, pintado, né? Bastante trabalho envolvido, muitas horas, muita coisa envolvida. É bom. E, Jonathan, você falou que você é novo no hobby, no começo da entrevista, mas você já tem uma expertise aí, já tem obras muito bonitas, que eu, né, acompanhei aqui você enviando todos esses dias, essa semana, que você enviou bastante arte aqui pra gente mostrar. Dá para ver que você já tem um domínio bacana, né, do plastimodelismo. Mas você já faz um monte de ramo, cara. Como é que é isso, bicho? É. Né? Como que aconteceu? Você faz alto, faz avião, faz militaria, faz figura, faz de tudo, homem, cara. Uhum. É que assim, né, cara? Pô, até tem um ditado que quem diz tipo que quem faz de tudo nunca faz nada bem feito, né, cara? Mas assim, cara, não tem como controlar. Gosto de tudo um pouco mesmo, entendeu? Desde aviação, militaria, figura, até naval, até entrei um pouco assim, mas bem pouco. Mas assim, o principal é carro, militaria, assim, é o que eu mais curto, assim, sabe? Mas é bom que, tipo, você mescla muitas técnicas, entendeu? Você pega técnica de... Sei lá, que você usa em militaria, você pode usar num carro, técnica de alguma coisa de carro que você usa em outra coisa também, dá pra mesclar tudo, entendeu? E eu sempre gostei, assim, de muita coisa que envolve roda e motor, entendeu?
coisa antiga também, assim, entendeu? Aí não tem como focar em uma coisa assim somente. Tipo, ah, mas assim também, tipo, eu não conheço muita coisa. Tipo, digamos, sei lá, você vai perguntar pra mim num blindado lá, sei lá, da puta que pariu. Eu não sei, assim, muita coisa relacionada à história dele, entendeu? Mas eu, sei lá, gosto, acho bonito, eu vejo que, sei lá, vou lá, compro e monto, entendeu? Às vezes até pode ocorrer um erro histórico, coisa assim, mesmo pesquisando. Mas é porque gosta mesmo e quer ter a miniatura dele ali. Não, tá certo, tá certo. É porque, assim, o Chiquito fala durante as lives dele, né? É um dos mantras dele, né? Que o plástico-modelista ele não pode ficar preso só a um ramo. Ele precisa treinar outros ramos, porque um acaba ajudando o outro. Você acaba desenvolvendo novas técnicas, novas habilidades, novas competências que vão elevar o nível da sua peça, né, Jonathan? Vai. E é bom, assim, cara, eu não... Tipo assim, agora até... Eu acho que os últimos 6, 7 modelos foi tudo carro que eu montei, entendeu? Aí depois montei um helicóptero ali, na 1.72, foi o primeiro helicóptero que eu fiz. Depois montei uma figura. E agora eu tô montando um P-51. Na 1.48, entendeu? Isso que é bom, tipo assim, você nunca meio que enjoa, né? Você, sei lá, cansou de militaria, sei lá, vai lá montar um carro. Cansou de carro, vai lá montar um avião, entendeu? Então você nunca fica preso na mesma coisa, entendeu? Claro, tem gente que é apaixonado só por avião, só por carro, só por naval, entendeu? Normal também, normal. O bom é que também mantém um nicho ali, né? Mantém um nicho, entendeu? Mas eu gosto de montar tudo pouco. Até tem um outro modelista aqui de Joinville, o Nicolás. Ele também monta de tudo. E muito, muito bem, muito bom. Até não sei se ele já fez alguma live contigo. Não sei agora também. É, Rodrigo Nicolás. Rodrigo Otávio Nicolás. Deixa eu ver aqui. Não sei se ele já fez. Eu acho que não. Mas ele também monta de tudo, entendeu? E é talento assim, cara. É muito bom. O cara é muito forte. Muito bom mesmo. Entendeu? Já trouxemos ele aqui, sim, Rodrigo Nicolazzi, no dia 13 de janeiro desse ano. Aí. Eu nem sabia, cara. Ah, eu tenho uma boa entrevista pra você assistir depois. Nicolazzi colou aqui com a gente. Vai ver que ele também te indicou, né? No dia. Duvido nada. É, teve que ficou foi o Rafael Carleto. Ó, o Edmir falou que a ideia é repetir essas amostras lá na lanchonete uma vez por mês, se tudo der certo. Legal, cara. Legal, isso aí eleva, né? O Nivaldo falou, grande Jonathan, abraço. Ah, Nivaldo Plain. E o Silvio César colou por aqui. Boa noite, professor Jonathan e amigos. Ó, o Juliano perguntou para você contar quando você foi nos Estados Unidos e vendeu um carrinho para o neto do Morgan Freeman. Verdade isso aí? Legal, cara. Cara, pode banir esse Juliano, cara. Falei, pode banir, que isso aí tá é doente. Pode banir. Então tá bom, você mandou, tá banido. É doente. Aê, Juliano. Tchau, né? Até comentei com o tio, cara, talvez vai entrar uns amigos meus na live lá, meio retardado. Se os caras se exaltar, a gente bane e acabou. Cara, o cara perde tempo pra vir te pentear, né, velho? Puta merda, vai mal com o kit, né, cara? É, gente, meu Deus do céu, viu? Puta vida, cara. Até eu já tava contando com isso já. É fogo, cara. Aqui, ó, Alexandre Braga. Boa noite. É que nem ontem, cara. Ontem eu tava aqui na live, aqui, ao vivo, e teve um colega que quis pautar a minha live. Falou, não, você não vai pautar, né? Eu vou fazer do jeito que eu quiser a live. Não vou gravar, vou fazer a live. Não quero gravar nada pintando, quero fazer em live, né? O cara não gostou muito não, mas às vezes a gente tem que falar, né? Não é, Jô? Tem que falar, né? Oh, tomar chutada. Ô, oh, meu Deus do céu. Aí, tá expulso, viu, né? Ah, vamos continuar aqui. Ó, o Alexandre Braga falou boa entrevista ao amigo Jonathan. Opa, beleza, Braga. Valeu. Valeu, Braga. Show de bola. Agora, qual que é a escala que você mais gosta? Ou também não tem escala, qualquer uma? Cara, eu meio que estipulei uma coisa assim pra não fugir muito, sabe? Mas sim. É carro 24 ali, né? 24
24, 25 ali, dependendo da marca, né? É, Fórmula 1, 20, né? 12 já é... Cara, a escala grande é legal, mas não é a minha praia, não. E aviação Segunda Guerra, não 48, né? É mais assim, a minha parte de aviação, assim, Segunda Guerra, não é muita coisa, né? É mais uns caças ali que eu acho bonito, eu acho legal, assim, né? E também é histórico e tal. Aí não 48 não fica tão pequeno e nem tão grande, não 32, né? E caça na caças modernas, não 72. Ele também não fica tão grande, tão pequeno, né? Dependendo do tamanho do caça. É praticamente o tamanho do avião da Segunda Guerra, não 48, né? E aí figura assim meio que variada a escala, assim, não muito grande, também nem muito pequena, né? A militaria é um 35, porque o 72 já fica muito pequeno, eu acho, né? E o que mais? Naval, assim, um 350, só que nada estrondoso, assim, tipo, umas coisinhas, não, 350 já meio que menor, assim, tipo, eu montei até, meio que montei, mas não terminei um Bismarck, não, 350, mas não terminei ele, comecei, mas não terminei. É mais ou menos essas escalas aí, mas o que eu mais curto é carro, obviamente carro mesmo, não 24, né, e militaria não 35, é o que eu mais curto assim mesmo. Show de bola. E o tema, o tema que você mais gosta assim de montar? Tema, tu diz assim, da classe, assim, como é que seria? Você gosta de montar mais fantasia, realidade? Você gosta mais de montar Segunda Guerra? Ou, por exemplo, coisas mais atuais? Cara, na base de carro, começar a falar de carro ali. Carro, no início eu gostava muito de hot rod, assim, e carro de arrancada, assim, sabe? Era o que eu mais procurava para comprar, para montar, e foi o que eu mais montei no início, né? Naquela época lá do spray ainda, quando eu não tinha aerógrafo. Quando eu só montava realmente carro, né? Aí... Porque também não dava pra tipo, montar uma militaria usando spray, né? Usando spray, entendeu? Primeiro porque você já não vai achar cor, né? Pra militaria, obviamente. E daí foi essas classes ali. Aí hoje em dia, carro é mais tipo Le Mans antiga, assim, dos anos 70, 80 ali. Eu adoro. Nossa. E também uma coisa de carro customizado também, porque eu adoro carro antigo, desde piada, desde criança, sempre gostei de carro antigo, entendeu? Sempre gostei. Militaria, cara, militaria é Segunda Guerra, mais Segunda Guerra, assim, que eu curto, assim, sabe? E de tudo um pouco, assim, americano, alemão, soviético, tudo um pouco, assim, entendeu? E aviação... Ah, é que na aviação é meio que difundido, né? Porque eu gosto de alguns caças modernos também. E gosto de aviões da Segunda Guerra também, entendeu? Mas qual, mais se difundido... qual que você mais gosta? Qual o tema que você mais gosta, ó, professor? Se só tivesse kit de um tipo, qual que você mais gosta? Ah, cara. Eita, é uma pergunta difícil, hein? Essa pegou você, né? Gosta de tudo! Cara, mas seria carro. Se fosse pra montar carro. Uma coisa só, é carro. Com certeza. Show de bola, cara. Show de bola. Ô Jonathan, chegou o Bragstone Modelismo aqui, né? Garagem, ainda hoje. Ele falou, o Borba e a ficção, tu é que nem eu, monta de tudo. E tem um X-Wing aí atrás. Tem. Também tem um pouco de... Até esqueci de falar. O Maverick lembrou aí. Tem ficção, assim, porque é ficção mais na parte de Star Wars ali, sabe? Eu montei uma TIE Interceptor, tem uma X-Wing ali da Bandai pra montar. Mas a parte de ficção é mais, assim, Star Wars, coisa assim, né? Pegar essa parte, assim, né? Mas falando, tipo, de, digamos, naves, assim, de ficção, né? Mas se eu partir pra filme, meu, daí começar a falar de carro, de filme, aí também seria ficção, né? Mas aí, meu, já tem, cara, carro de filme também, sou apaixonado. Né? Daí acho que também entra aí, porque quando você vai num evento, né, você bota carros de filme, acho que entra na categoria lá de ficção, entendeu? Também tem essa parte também. Mas tem a parte de ficção também, bem lembrada do Maverick. Mas é pouco, é bem pouco.
O Denis falou boa noite, amigos. E o Edmir falou que você ainda tem mais um hobby também, que você pescaria também. Também tem a pescaria também, outro hobby. Isso aí, show de bola. Ô, Mi, vou te dar um bloco, hein, bicho. Tchau. Não, pode bloquear, pode banir. Esse também pode banir. Hasta la vista, baby. Pô, foi avisado. Pode banir. Né? Pode banir. Entendi nada. A diretora do programa entrou aqui, falou comigo, que eu não escutei nada. Não entendi, não. Ixi. Tá bom. Daqui a pouco eu olho. Ai, lasqueira, hein? Acabar comigo, sim, que eu tenho dislexia, já perde tudo o foco. Ô, Jonathan, tem algum material aí, o insumo, nesse meio tempo aí, entre a pandemia e hoje, que você tenha tido acesso, que te deixou de queixo caído? Tem alguma coisa, assim, legal para contar pra gente sobre insumo? Pode ser tinta, pode ser, sei lá, pigmento, cola, qualquer insumo, qualquer ferramenta. Claro. Direcionado a insumo, não. Não vai ter, porque assim, eu também nem comprei coisas novas, assim, entendeu? Não cheguei a comprar coisas novas, assim, pra testar e falar que me surpreendeu, entendeu? Agora, ferramenta até tem, porque eu comprei até ano passado algumas coisas de ferramenta ali pela AliExpress, sabe? E aí teve algumas coisas ali, assim, bem legais, por um preço até bem chamativo, bom. E também, cara, eu sou, quem me conhece ali do hobby sabe que eu sou parado em ferramenta. Adoro ferramenta. Cara, ferramenta, eu até digo para muitas pessoas isso. Às vezes tem muito modelista, sei lá, o cara paga lá 500 conto num kit lá, até mais até. Mas, cara, às vezes deixa de investir numa ferramenta boa, num negócio que às vezes é simples, mas quebra um galho bom, assim, entendeu? Na hora de tu montar, fazer um acabamento e tal, entendeu? Desde que pode ser uma ferramenta simples ou, às vezes, uma ferramenta já até bem mais complexa, mas, cara, é ferramenta, eu já falei muito, então, sempre foi um investimento bom fazer em ferramenta, entendeu? Relacionado à ferramenta ali, né? Mas agora, em cima, assim, nada. O Rafael Carleto falou que foi ele que indicou você, ó. Jonathan, muito. Foi um prazer ter indicado para a entrevista. Show de bola. Foi ele mesmo. Valeu, Rafa. Obrigado, cara. Foi ele mesmo. Valeu mesmo. Show de bola. Eita, nós. Vamos lá. Agora, na sua opinião, Jonathan, o que, que você acha que nós, né, que estamos aí no meio aí do hobby, a gente pode fazer para a gente conseguir trazer mais pessoas, para que o hobby cresça mais ainda? Porque o hobby fique, né, ainda mais saudável. O que, que você acha que a gente tem que fazer? Cara, divulgação, né? Primeiro, né, de tudo, seria divulgação, né? Tipo assim, se você vai divulgar assim, para a geração mais nova hoje em dia, é bem complicado, né? Todo mundo sabe disso. É bem complicado relacionado à tecnologia que a gente tem hoje, né? É difícil você botar um videogame na mão de um adolescente aí, e botar um kit na outra mão dele e ele vai escolher, óbvio, que é o videogame, né, cara? Então isso é bem difícil hoje em dia. Mas assim, para já outras pessoas, assim, digamos, de mais idade, assim, né? É que eu acho que tudo se baseia se a pessoa gosta ou não realmente de miniaturas, assim, entendeu? Porque se já gostar, tipo, assim, isso já aconteceu, nem eu falei no início da entrevista, tipo, começou ali comprando miniatura pronta, né? Isso aconteceu também com várias outras pessoas também, entendeu? Começou, o cara já gosta de miniatura, já é um passo bom, já é um primeiro passo, né? Aí depois, se a pessoa tiver paciência, gostar e tal, de montar, customizar, né? Já melhora bastante, né? Mas assim, agora, o que seria pra fazer? Ah, cara, acho que divulgação mesmo e apresentar um hobby, assim, entendeu? Seria basicamente isso, eu acho, entendeu? Não pense em outra coisa, assim, muito mais profunda além disso, né? Porque primeiro tem que ver se a pessoa vai gostar ou não, né? É, não, tem razão. Eu acho que, quem sabe um dia ainda a gente tem alguém
produzindo kit aqui no Brasil de novo, quem sabe, né? Cara, é, pois é, isso até lembrei agora. Uma coisa que dificulta muito, né, todo mundo ali só sabe disso, né, é o nosso acesso a material, né, a material bom, material de boa qualidade. Se bem que hoje, assim, a gente já tem muita gente fabricando tinta, insumo, primer, coisas de material de weathering e tal, entendeu? Isso já deu um passo muito grande também, né? Mas se você for assim para ver a parte de daí comprar kit, que é o principal, né? Hoje em dia, tipo, o preço assim de alguma coisa assim até surpreende, assim, entendeu? Às vezes você vê kit básico aí custando uma certa quantia de dinheiro alta, assim, sabe? Aí um pouco já dificulta também, dependendo do padrão de vida da pessoa, entendeu? Isso pode dificultar também, entendeu? Sim, sim, tem toda a razão. Toda a razão. Vamos lá. Rapaz do céu, hoje aqui eu tô preso na pauta. Ainda bem que nós fizemos uma balda, né, cara? Ah, opa. Acho que hoje eu tô meio cansado. Passei a tarde inteira estudando aqui realismo, aí já viu, né? Isso aí. Mas, o Jonathan, eu falei aqui, né, que é importante, quem sabe um dia surja de novo um montador de kits aqui no Brasil. Mas a gente tem a impressão 3D também vindo quente por aí, tanto no plastimodelismo como em todo o miniaturismo, né, Jonathan? Nossa, esse cara está demais, assim. Tá uma revolução, né? Uma revolução, não tem como não falar que isso não tá. Até você comparar hoje com o que a gente tinha em 2020, 2021, tá absurdo, assim, absurdo. Isso em vários nichos, assim, do hobby, entendeu? Desde carro, aviação, figura tá impressionante. Se você pegava ali uns anos atrás, assim, pra comprar uma figura boa, de uma marca boa, só tinha lá fora, pô, era absurdamente caro, assim, absurdamente caro, entendeu? E hoje em dia já o pessoal consegue imprimir uma figura dentro de casa, assim, com arquivo e tal, numa qualidade extremamente boa, entendeu? Nossa, tem coisa ali que tá, assim, impressionante, cara. Tá sendo uma revolução muito grande, muito legal. Desde coisas, peças grandes até peças... Pô, o pessoal ali da parte de carros ali, né? Várias pessoas ali imprimindo coisas pra carro, assim. Cara, com detalhe, assim, impressionante. Desde roda, pneu, carburador. Nossa, muita coisa. Eu acho que ainda precisa quatro coisas, Jônio. Agora que eu já tô mais dentro das coisas e tal, ainda não tô imprimindo nada que eu não posso, que eu tenho alergia. Então, primeira coisa que eu acho que precisa acontecer com a impressão 3D para ela arrebentar a boca do balão e vir mais forte ainda para os nossos robôs. Primeiro, é ter uma resina atóxica. Isso tem que acontecer isso o mais urgente possível. Para pessoas como eu poder praticar, e aí acabou essas resinas aí, cheias de componentes aí, que mata até pernilongo. Então, assim, eu acho muito importante isso acontecer em breve. Segundo, abaixar o preço da resina. Tá mais caro que gasolina. Tem que abaixar esse preço aí da resina. Terceiro, abaixando o preço da gasolina... abaixar também o tempo de impressão, porque vai no preço final da impressão para quem vende, para quem vai estar fazendo aí vários kits 3D, né? E automaticamente no final, o preço final da impressão 3D precisa baixar, porque tá caro. Ainda não, tá caro. Até uma coisa assim, eu até tava falando esse tempo com o pessoal no grupo, no WhatsApp ali, se desse para fazer uma resina também, que desse para reaproveitar aquelas pontes ali, os suportes, né? Isso ali seria interessante também, para conseguir reaproveitar isso ali, porque é um material também que vai fora, né? Tá tudo fora, não tem como reaproveitar. E que daria para fazer muita coisa ainda. Se pudesse, sei lá, um jeito de derreter aquilo ali para reaproveitar também, entendeu? Seria muito bom também. Sim, tem razão. Algo que fosse reciclável, né? Eu acho que a gente vai chegar nisso sim, João. Eu acho que talvez... não... vai chegar aí no futuro uma tecnologia melhor, e isso eu tô falando é um ano e meio, que não vai precisar desse monte de suporte que atrapalha também no produto final da peça. Porque você... Puta, cara, tem peça que demora mais tempo você arrumar ela do que você pintar, né? Por causa dos pontos onde vai isso.
Então, eu acho que... E por que eu estou falando um ano e meio? Vocês viram o que aconteceu com a inteligência artificial, né? O negócio passou há décadas, assim, praticamente estabilizado, né? Numa reta. Um pouco inclinação. E em um ano o negócio fez assim, né, João? A inteligência artificial. Sim. Ela arrebentou a boca do balão. Então, é uma questão de tempo para a inteligência artificial também estar trabalhando junto no desenvolvimento de novos produtos, né? Eu acho que em um ano e meio, a impressão 3D não vai ser nada do que a gente está fazendo agora. Nada a ver. Eu acho. E também, até a questão, assim, para você adquirir uma impressora também, né? Ainda é um preço relativamente alto hoje em dia, né? Até chegar a um ponto que vire um pouco mais acessível, assim, também, daqui a pouco, sei lá, vai ter uma impressora 3D na casa de cada pessoa, praticamente, por aí, até para fabricar alguma coisa. Sei lá, quebrei um trinco da porta ali, o cara vai lá, imprime o negócio lá, entendeu? Pronto. Até para coisas domésticas mesmo, assim, básicas, entendeu? Isso daqui a um tempo, assim, eu acho que tá, vai ser bem próximo, entendeu? Sim. É como se fosse uma impressora, né? Uma impressora de papel que a gente tem em casa. Mesma coisa. Normal. Só que é aquilo que eu falei, precisa ter aquilo que você falou, ter que ser reaproveitável, senão você... Tem peças que você gasta muito mais nessas linhas de apoio, né? Do que na própria peça, propriamente dita, assim, né? Vai um litro, mais de meio litro vai só nesses negócios aí, pra peça ficar legal, né? Pra você impresso. Eu não sei como é que funciona bem, assim, porque eu nunca vi, assim, na minha frente. Eu só vi vídeo e tal, né? Mas não sei como é a parte de reaproveitamento e tal, ou... sei lá, de limpeza, cara, não tem noção nenhuma, assim. Reaproveitamento de resina é zero. Não que digo reaproveitamento da resina, assim, mas é a parte de sujeira que dá ali e tal, coisa assim, mas... Puta, dá uma sujeira do caraca. Eu conversei com o Rafael, o Carleto, ali no Superquiz, ele falou bastante também, porque ele também faz impressão, né, aí ele falou também bastante dessa parte ali também, entendeu? E querendo ou não, é um incômodo também, né, cara, bastante tempo... da pessoa envolvida nisso ali, né? Por exemplo, se o cara tem um laboratório, que nem esses impressores 3D que nós temos no Brasil, Comitiva, por exemplo, e tenta fazer o preço máximo possível, né? Do justo, né? O máximo possível, mais barato, né? Enfim, aí sim, o cara tem uma, né? O cara tem um laboratório, então ele consegue manter tudo limpo, ele já é craque. Mas pra gente que tem em casa, tudo apertado e tal, mano, a chance de dar ruim é muito grande, viu? Derrubar no chão, ficar uma fedentina danada, né? Pois é, eu nunca senti nem cheiro de resina. Nem sei como é que é o cheiro, nada disso. Você já passou perto de fábrica de tinta? Fábrica de tinta? Já. Aquele cheiro da resina forte que dá vontade de vomitar? Dependendo da resina, não são todos, mas dependendo da resina, tem aquele cheiro. Entendeu? Nossa. Dependendo de como o cara imprime, mais cheiro ainda. Por exemplo, o cara erra. O cara não fez a peça oca e não fez furos pra sair o que tiver, o que não curou dentro dela. Mano, fedor brutal, cara. Me dá dor de cabeça, me dá coceira. Mas tem bastante fabricante até de resina no Brasil, não sei, poucos ainda. Tem. Mas eu lembro que eu sigo algumas páginas ali no Instagram, ali de alguns fabricantes de resina e tal. Fabricante de impressora 3D, acho que não tem aqui dentro ainda, né? Acho que não. De resina tem, por exemplo, a Coto 3D, ela tem até uma lá que cura com água, então já tá no caminho aí de sair de um produto químico, né? Muito forte, que é o álcool. Antes os caras tinham que usar álcool, até álcool de posto, algo isopropílico, que é caro pra caraca, e depois de um tempo você tinha que jogar tudo fora, então poluição danada no meio ambiente. Agora já tem essa possibilidade aí de curar com água, então o pessoal tá correndo atrás, né? Acho que tudo é questão de tempo, assim, né? Imagina, quem imaginou que a gente teria isso no hobby, né? Até antigamente, ali, digamos, parte de pessoal ali, parte de carros ali. Imagina, até uns anos atrás ali, cara, o pessoal fabricando chassi do zero ali, ó, fabricavam chassi do zero, chapa de sireno, né? Porra, trampo do cacete.
Hoje em dia os caras vão lá, imprimir o chassi do zero, entendeu? Chassi já, do jeito que quiser, já, tudo pronto, tudo padrão, meu, coisa linda, cara. Meu, é tudo questão de tempo, assim, né? Tudo é questão de tempo, de até pegar essas coisas que a gente falou. Pois é, cara, pois é. Eu acho fantástico, cara, eu acho fantástico. Desde a primeira que eu recebi aqui, há quase 2 anos, já recebi uma super miniatura da Creative Forge, que ele fez pra mim, eu não tinha nenhuma, ele mandou, eu não pintei até hoje. Mas ele mandou pra eu conhecer, né, pra eu ver como é que é. E eu já fiquei assim, caraca, cara, que coisa maravilhosa, né? Não tem linha de injeção de plástico, é um negócio que enche o saco, né, cara? Pô, você pega alguns jogos, o cara fazia a linha aqui, no meio do cara, pegando no nariz, na boca, pô, como é que você vai lixar isso? Não tem como, né? E tem uns caras que ainda, e tem alguns modos que ainda faz, em cima da orelha, pô, faz do lado da orelha, ou aqui na frente, na lateral da orelha, pra você ter local pra ser mais fácil de se lixar, né? Não, o cara faz em cima da orelha, o maldito, parece que faz de propósito, né, cara? E aí fica ruim pra caramba. E tem já a galera que sabe fazer essa injeção. Por exemplo, o pessoal do Wargame, da Games Workshop, eles têm uma excelência em produzir, né? Assim como os kits. Então tem poucos, né? Poucas linhas assim de injeção. É pouquinho, uma lixinha qualquer ali, bateu, acabou, saiu. Né? Isso me levava à loucura, cara. Isso aí me enche o saco, viu? Mas tem que fazer, né, João? O cara fica puto, né? Meu Deus. É. Mas é a parte do hobby, né? Ficar puto é... faz parte do hobby. Pois é. Ah, o Eduardo Evandro, grande Evandro. Evandro de Campinas, irmão nosso aqui. Pintor de miniatura também. Meu amigo aqui de longa data. E tem uma entrevista com ele também, pessoal. A cada mês vejo uma novidade em relação às resinas. Estão sempre reformulando. Tem razão, Evandro, tem razão. Ô, Rato, rapaz, faz 2 anos que não tá aqui. Ô, Rato, você fugiu, né, bicho? Fala, Bôsculo, boa noite a todos. Boa noite, Rato. Bem-vindo, meu querido. Puta vida, né? Agora o negócio aqui ficou sério. Vou ter que ser mais sério agora. Falar pra vocês. Jonathan, eu vou fazer o merchandising. Aí a gente volta já para falar da Singular Scale Models, para a gente fazer um merchandising aí do seu Instagram. Vamos fazer rapidamente aqui, então, o nosso merchandising. Pessoal, vocês já sabem, né? O professor Lúdico está com essa ideia, igualzinho do Chiquito, é, nós copia mesmo e fala. Chiquitão autorizou, porque ele falou que ele também copiou da galera do Twitch, então nós copia um do outro, né? Que na TV já era assim, nada se cria, tudo se copia, e aqui no YouTube, pior ainda. Tá certo? Então, qual que é a jogada aqui? É o seguinte, para cada R$1 de superchat, 1 minuto de live a mais sabadão. Nós já temos 22 minutos aqui garantidos, né? E eu acabei de virar aqui a minha tinta óleo aqui no... o meu haste de tinta óleo aqui. Puta vida. Arregacei tudo aqui, já melequei toda a minha mesa aqui. Bom, então, turminha, tá valendo isso, então. Vocês que vão decidir, né? No domingo eu entro, fico 22 minutos. Durante os 22 minutos cair mais superchat, a gente vai ficando até não acabar mais, né? Lógico que vai dar o tempo lá e a gente deixa acumulado aquilo que sobrou, tá bom? Lembrando a vocês que nós somos patrocinados aqui pela Comitiva dos Dragões, a melhor impressão 3D que nós temos no Brasil para RPG, board game, wargame, tudo em 28mm. E também consulte para outras escalas, você vai encontrar na Comitiva dos Dragões, www.comitivadosdragões.com.br. Lima Hobbies, o portal dos hobbies, plastimodelismo, aeromodelismo, ferromodelismo, autorama, colecionáveis articulados e board game, tudo em 12 vezes sem juros. Isso mesmo que você escutou, mamão? 12 vezes sem juros é só na www.limahobbies.com.br. Conosco também a nossa querida LVL Artes, especialistas em maquetes do ferromodelismo e também na produção de insumos para maquetes de todo o miniaturismo. Para saber mais, entre agora mesmo lá no site da LVL. Anota aí, lvlartes.wixsite.com/lvlartes. Também conosco a Quantum 3D, que é uma empresa brasileira de
resinas para impressão 3D. Se você não quer ter dor de cabeça, vá lá na www.quantum3d.com.br e escolha uma das resinas que ele possui lá para o seu objetivo aí, tá certo? As resinas da Quantum 3D são de alta qualidade. Possui, por exemplo, a linha Poseidon, que usa água para curar. Olha que legal. Então, corra lá na Quantum 3D. Tom Colors com a gente também. Isso mesmo, cara. A Tom já era conhecida pelas suas tintas poliéster. E agora ele acaba de lançar no mercado duas linhas de tinta acrílica, à base de água e a tóxica. A linha Modelismo e agora também a linha Up, que tem três vezes mais pigmento em cada potinho. O professor vem utilizando só Tom Colors aqui na bancada e vem se deliciando e a cada dia, né, conhecendo mais essa tinta magnífica. Então, para você saber mais, ou se você quiser comprar as novas tintas, primer, verniz, flow improve e tudo mais, que tem tanta coisa que eu nem lembro, cara, corra lá na www.tomcolors.com.br. Também quero convidá-los a se tornarem padrinho aqui do canal do Professor Lúdico. A partir de R$ 5,00 lá no Apoia-se, a partir de R$ 6,99, você tem acesso a vídeos restritos no canal. Você também tem acesso às promoções do canal, como as missões lúdicas. E você tem acesso aos dois grupos privados do professor lá no Telegram e também lá no WhatsApp. A gente bate papo 24 horas por dia somente sobre hobby. O pessoal é bastante educado e mantém a linha lá com o professor Lúdico. Graças a Deus, né? E, pelo menos, meus padrinhos estão super joia. E a partir do segundo nível de apoio, né? R$10 lá no Apoia-se e R$19,99 aqui. Não dava para pôr R$10, pus o que o segundo que tinha aqui. Você vai ter acesso ainda a descontos exclusivos aqui para padrinhos e madrinhas, que tá na tela aí, galera. 10% na Comitiva, 10% na Lima Hobbies, 5% na Quantum 3D, 10% na Tom Colors, e ainda 10% na Savit, 10% na Green Stuff World, 20% nos cursos de pintura da Zen Art, 10% na Acessórios BG, 15% na Decalques Brasil, 15% na Orgos Miniaturas, 10% na Amo Mig Brasil, e 5% de desconto nos cursos de pintura realista do Fábio Bichinski e do Arthur Monteiro. Vale muito a pena, é o curso anual. Então tem dois cursos aqui com descontos que vocês deveriam fazer. O da Zen Art e também do Fábio Bichinski, tá bom? Fica a dica aí do professor. Eu tô fazendo, eu vou mostrar para vocês o que eu terminei hoje aqui. Só falta o verniz agora no cabelo, o verniz. Olha aí. Tá na tela. É lógico que essa câmera não tá pegando nada da colorização, da cor aqui correta, né? Mas tá valendo, só para vocês terem uma ideia aí, né, do que a gente tá aprendendo nesse curso maravilhoso. Se você gosta, se você pensa em ganhar dinheiro aí depois aí com pintura realista e com colecionáveis 3D, esse é o caminho, tá bom? Jonathan, vamos mostrar aqui o seu estúdio. Para a galera já correr lá e se inscrever. Olha aí, pessoal, singular.scalimodels. Está aqui na descrição do vídeo para vocês seguirem, né? Eu já o sigo. E tem aqui um monte de coisa legal, sempre aqui super atualizado. Ele termina uma, já coloca, né, Jona? Opa, sempre. Agora eu estou meio devagar ali. Olha, faz dois meses aí, eu acho que eu não vou para a bancada. Mas às vezes dá uma parada, às vezes volta com tudo, né? Vai e vem ali, mas tá ali. Todo meu portfólio tá aí na página aí. É, até dos eventos que eu já participei. Mas tudo que eu já montei tá aí. Desde o primeiro kit até o último, tá aí. Tá bom? Daqui a pouco a gente joga lá no final pra gente ver. O primeiro kit, então, é esse aqui? Esse aí. Caraca, mas o primeiro kit... Primeiro kit, tem gente aí que tá no centésimo kit e ainda não é assim, rapaz? É, isso aí é da época do spray ainda, né? Lá quando pintava no spray, não tinha muita noção, mas fazia com o que tinha na mão, né? E gostava pra cacete, meu Deus do céu. Bom,
Pô, no spray tá bom demais, né, cara? É, não, nem sabia que passava verniz, nada, entendeu? Era bem básico, assim. Mas, porra, pensa numa fase que foi divertida, cara. Meu Deus, uma fase que foi divertida, cara. Esse é o segundo? Não é bem o segundo. Teve mais, acho que mais uns dois ali depois. Só que eu não cheguei a postar. Esses kits depois eu acho que vendi como sucata, coisa assim, entendeu? Mas o que tá postado aí tá comigo até hoje. Né? É, aqui já deu pra ver um pulo de qualidade enorme. Mas esse é o caminho, né, Jonathan? Esse é o caminho. A gente começa. O importante é começar, né, cara? O que tem nas mãos, conhecimento que tem nas mãos, assim, entendeu? Até hoje, assim, você pode se informar bem mais, assim, né? Tipo, hoje em dia já existem muitos canais no YouTube aí, de muitos modelistas que te mostram literalmente um passo a passo, né, pra você montar um kit, entendeu? Isso ajuda muito, assim, né? O pessoal que vai começar isso ajuda muito, entendeu? Uhum. Na época ali, fazia bem na louca, assim mesmo, sabe? Pegava a foto do carro no Google ali, via assim, pô, fazer assim. E aí só metia ficha mesmo, acabou. Show de bola. Eita, nós. Mas eu acho que esse é o caminho, tá, Junta? O pessoal, tem muita gente que quer começar com a categoria que você já tem. Ou a minha, ou a do Chiquito, ou a do Átila, ou seja de quem for que já tá pitando muito tempo. Não vai. Mesmo que ele seja muito competente, muita coisa, ele vai fazer algo que vai ficar meio parecido, mas não vai. Precisa tempo de prática, tempo de bancada, né? É, e assim, e manter, né, cara? Tipo assim, se... e também muito importante, assim, se você conhece alguém assim que tá começando, falar pra pessoa, ensinar, e apontar assim, ó. Tipo, tá, tem muita gente que não consegue ouvir crítica, sabe? Ouvir, os caras ficam putos, né? Às vezes você vai falar alguma coisa assim, não, pô, tenta fazer desse jeito assim, ó, que eu acho que vai ser melhor, entendeu? Ou às vezes até, talvez até mais fácil, entendeu? Mas tem já gente que às vezes já, né? Mas, cara, mas assim, gente que começa assim, manter um padrão ali, um ritmo, né? E tentar buscar o máximo de informação possível, assim, entendeu? Adquirir também, entendeu? O pessoal vai conhecendo gente, começa a trocar ideia e tal, entendeu? Não perder a humildade ali que tá começando e tal. E não desistir, tipo, não, cara, nunca se compare seu trabalho com o outro, entendeu? O cara que tá começar a comparar o trabalho, ah, mas o cara é muito... Não, o cara vai desanimar, vai desistir. Não comparar, entendeu? Começar a fazer do jeito que dá. Mas, claro, também sempre buscar melhorar, né? Nunca pode... Pô, às vezes eu vejo também muito modelista que meio que fica estagnado, assim, numa coisa, assim, tipo, não aprende uma técnica nova, não investe numa técnica nova, entendeu? Estagna naquilo e fica. Tipo, pô, monta legal, monta show. Só que tu vê que sempre é o mesmo resultado, assim, entendeu? Só com uma cor diferente, digamos assim, entendeu? Você não vê, assim, uma evolução didática, assim, entendeu? Isso eu acho interessante, entendeu? Porque, cara, padrão de evolução do ser humano. Tem que sempre estar ficando melhor, né? Sempre estar tentando evoluir, entendeu? De alguma forma ali, tem que estar sempre se mantendo pra crescer, né? No que tá fazendo, entendeu? Sempre tá buscando um resultado melhor, né? Do que o passado, no caso. Sim, tá certíssimo. Vamos entrar aqui no seu primeiro kit. Primeiro kit, assim, que eu tenho aqui das pastas, né? Vamos lá. Começar com esse avião. O A10. Cara, esse avião é da Academy. Cara, nossa, o kit meio ruim, assim, sabe? O problema que deu nesse kit foi os decalques, assim. Cara, deu um... Isso que eu usei, verniz brilhoso, antes tudo, aquele padrão assim, né? Cara, os decalques horrorosos, assim, horroroso. Deu silver em 80% dos decalques ali. Cara, mas mesmo assim, ficou um resultado bacaninha, assim, ganhou alguns prêmios
achei que esse avião não ia conquistar muito prêmio, ganhou, até me surpreendeu, ganhou uns prêmios legais, assim, entendeu? E é um avião, porra, quem conhece esse avião é um avião foda demais, é muito louco isso aí, cara, é sensacional. Ele é difícil de montar, Ju? Não, não que é difícil, mas tem aqueles defeitozinhos, assim, de injeção, de encaixe, tem vão, assim, né, aí dá-lhe massa, dá-lhe coisa, né, pra conseguir tentar fechar ele mais ou menos, né? Mas o pior defeito é o decalque. Minha, nossa, cara, isso aí foi bem chato pra botar esse decalque. E mesmo assim deu surdo aí, na maioria dos decalques. Puxa vida. Mas ficou legal, assim, legal. Isso que dá raiva, né, Jonas? Paga um puta de dinheirão no negócio e aí... Né? Não, esse até não foi muito caro, não, assim, porque naquela época ainda era meio barato, os kits ainda, né? Ah, mas... tá. Valeu. Mas valeu a pena. Sim, é aquela coisa, né, cara, montar pra se divertir ali e é mais, menos uma caixa e mais uma lá na cristaleira guardada. Né? Tá certo. Vamos pro próximo aqui. Nós temos kit pra caramba. Tem, deixa eu ver quantos aqui, só pra vocês terem uma ideia. O senhor seleciona uns aí e a gente vai conversando, entendeu? Ah, vamos até eu não aguentar. Vamos lá. Agora aqui uma picape maravilhosa aqui, ó. Ah, essa aí, cara, essa é uma xodó, cara. Até essa aí, cara, foi meio que uma evolução minha no hobby, essa picape. Que foi a primeira vez que eu trabalhei com Berry Metal, a fazer os frisos, os cromos ali, né? Foi a primeira vez que eu trabalhei com Berry Metal, que eu já sabia, assim, que era um bagulho meio chato, meio foda, meio difícil, né? E também acho que foi a primeira vez que eu trabalhei com verniz de componente, cara. Acho que foi a primeira vez que eu trabalhei com verniz de componente. Tanto que até eu errei a catálise de listão do catalisador ali, e quando eu fui lixar, assim, pra polir, ela não dava lixamento, assim, ficou, acho que, sei lá, o verniz ficou muito duro, não sei, entendeu? Aí deu uns erros ali e tal, mas deu tudo certo, deu tudo certo. Ficou uma cor legal, uma altura legal, assim, entendeu? Nada demais e nem de menos, assim. É um padrão legal. E, Jonathan, qual é a tinta que você mais gosta de usar? Não a que você mais usa. Qual que você mais gosta? Se tivesse que ter na bancada, você teria milhares. Qual que você mais gosta? É que depende da aplicação ali, né? Porque, pode assim, falar, pode falar as aplicações, aí você muda. Gosto mais dessa pra carro e tal, dessa daqui pra figura, pode falar. Não, tipo assim, pra carro é poliéster. Poliéster na baga mesmo, poliéster, um cheiro forte, agora o cheiro de tinta. Qual marca? Cara, assim, eu utilizo muito tinta do Drico e tinta da Sherry Williams, entendeu? Que eu, digamos, eu compro assim, eu compro tipo em lata, digamos assim, né? Eu compro, digamos, eu vou lá na loja de tinta automotiva lá, entendeu? Aí eu vejo lá o catálogo dos caras lá e tipo, nesse vídeo aqui, ó. Peço pra eles fazerem um vidro aqui, entendeu? Quer dizer, vem numa lata, né? Aí eu boto no vidro aqui, entendeu? Aí eu boto ali o rótulozinho, né? Até essa aqui tá bem velho, o rótulo tá bem velho até. Mas essa aqui é Sherry Williams, entendeu? Poliéster Sherry Williams. E aí também, eu adoro também, é a tinta do Drip. O que eu mais tenho também é a tinta do Drico ali, entendeu? Conheço ele há muito tempo já, cara, sensacional, entendeu? Aí nesse caso seria as tintas poliéster, né? Falando de poliéster no setor automotivo. E daí, tipo, militaria, aviação, já usei também poliéster também, só que eu acho que o que mais pega legal é a acrílica mesmo, entendeu? A parte de militaria, aviação, figura, entendeu? Porque termina com base fosca, geralmente. É tinta acrílica daí pra mim. A base de água? Não, a base de solvente e a base de água também, mas a maioria que eu tenho é a base de solvente mesmo, entendeu? A base de água então, é mas aí a marca que você mais gosta, fala pra nós. Ah, daí a Tamiya e do Drico. Outras marcas eu não cheguei a experimentar ainda, né? Perfeito. Mas por enquanto não. É Tamiya. Oi? Eu mais gosto aí, não tem problema. Não tem problema, é o que você mais gosta. Tá frio. Não, é... Não. Cara,
as Tamiya e do Dricoli, porque a Tamiya, na realidade, eu comprava muito fora do Brasil, na época que dava para trazer ainda, né? Quando não tinha aquela burocracia de... Que hoje em dia você vai comprar tinta fora, dependendo do logista, ele nem via, né? Porque para na alfândega ali, ele fala que é coisa inflamável e tal, né? Mas eu comprei muita Tamiya quando podia ainda, né? Então usei muita também. Até Acrylex, cara. Tem um monte de Acrylex aqui também. Já usei muito Acrylex também, assim, pra pintar sem os detalhes, alguma coisa de figura também. Serviu bem, serviu legal. E... é isso aí, entendeu? É, o que eu mais uso é poliéster e acrílico. Na parte de tinta, né? Aí marca, que nem eu falei. É Ferro-Williams, Drico e... Tamiya. É, seria essa daí. E até um pouco de Acrylex também. Show de bola. Show de bola. Aqui você fez uma vinheta aqui, um cenário legal aqui, uma garagem, né? Foi um diorama de uma garagem, assim, né? Até aí eu quis fazer uma coisa diferente, assim, porque geralmente o pessoal quando faz um diorama de uma garagem, uma oficina, tá tudo sujo, tudo bagunçado, né? Aquela... é legal, porra, é legal pra caralho. Pô, uma criatividade muito, muito legal, entendeu? Mas eu quis fazer diferente, fazer uma coisa limpa, organizada, porque eu trabalho com isso também, né? E, cara, sei como é ruim trabalhar em oficina que é suja, desorganizada, é horrível, entendeu? Eu quis fazer uma coisa diferente. E não é uma, tipo, não quis fazer uma oficina de comércio, assim. Fazer uma oficina como se fosse uma oficina pessoal da pessoa, que mexesse nos carros, assim, por hobby, entendeu? Na garagem de casa, assim. Perfeito. Então, pro próximo... um Dodge. Ah, esse foi o... cara, eu sempre tive vontade de fazer um NASCAR. E aí foi esse aí que foi escolhido. Apareceu num preço bom, preço legal. E aí era, assim, um decalque legal, bonito, assim. Aí montei esse aí. Sempre quis montar um NASCAR. Aí foi esse aí o cara escolhido. Ô, João, num carro desse, ou o cara aprende a usar o decal ou nunca mais, né? É decalque, não acaba mais. Cara, é decalque, sob decalque ali, ali no para-choque na frente ali mesmo, era decalque, em cima de decalque, assim, que, meu caramba, tem... Mas foi legal, foi uma montagem bem, bem diferente. É um kit muito bom da Revell, até antigo, até anos 90, ali, mais anos 2000, mas bem legal. Bem bom, até o kit sem problema. Muito bom, sim. Lindão. Para o próximo. Uau. Ah, o F5 da FAB. Esse aí tem um tempo já, cara. Montei. É, foi o meu primeiro caça. Foi o meu primeiro caça na 172, né? Era um kit da Hobby Boss, bem, bem básico, básico, bem simples assim mesmo, entendeu? Mas também aquela coisa sem se estressar, montar pra se divertir ali, deu um fechamento legal. As cores não é exatamente as cores certas, assim. Mas eu usei o que tinha ali, entendeu? Dei uma misturadinha assim e foi. Foi embora. Muito bom. Para o próximo. E primer? O que, que você gosta de usar, Jonas? Qual o primer que você usa aí? Cara, primer aqui, ó. Cadê? Aqui. Aqui. Cara, o primer é um primer que eu faço, né? É esse aqui, ó, da PPG, ACS Multifil, entendeu? Aí é um primer que eu compro ele, compro diluente e deixo ele pronto para uso. Aqui. Tá até aqui. Tá meio manchado aqui, mas é porque tá parado, né? Tem que agitar aqui, aí vai embora. É, mas é o primer que eu uso para tudo. Desde aviação... carro, militaria, tudo. É o primer que eu uso pra tudo, assim. Aí quando eu preciso de um primer que é, sei lá, um primer branco, um primer preto, eu pego do Drip daí. Eu pego do Drip. Já usei muito primer do Drip também. Muito bom também. Mais uma máquina. Essa ficou legal. Essa aí o pessoal comentou muito dessa Ferrari aí. Né? Essas rodas, cara, eu tive que fabricar elas. De dois jogos de roda, eu fiz um. Alarguei elas, né?
Porque na época não tinha impressão 3D ainda. Pô, hoje você pega aí o ramo de moda para carros, a impressão 3D, nossa, cara, se perde assim, tanta opção que tem. Nossa, uma melhor que a outra. E aí esse jogo aí utilizei dois jogos, fiz um. Dei uma rebaixadinha nela, básica ali, entendeu? É uma 308 GTB. Esse kit é bem raro da Revell. É um kit meio antigo e bem raro. E, cara, só que bem básico. Não tem motor, nada. É bem básico mesmo. Tem, o chassi é quase praticamente liso. Mas com uma montagem legal. Ficou bem legal. Interior caramelo ali. Bem padrão. Essa tinta aí é a Rosso Corsa do Drip. Não, ficou bonito pra caramba, cara. Olha o brilho, né? Muito bom. Trabalho primoroso. Eu utilizei foto asset da Mr. Model. É tipo uma foto asset bem pequenininha, que vem com um detalhezinho da Ferrari ali, sabe? Vem o emblema, vem aquele logo da Ferrari escrito, vem o cavalinho ali também. A grelha do câmbio também. Clássica, né? Clássica da Ferrari, das Ferrari antigas ali. Só isso, assim. Tá ótimo. Aqui pra mais um. E kit, cara? Qual a marca de kit que você mais gosta? Tamiya, sem sombra de dúvida. Cara, porque assim, eu vejo a Tamiya, ela tem... Ela me oferece praticamente tudo. Porque eu monto de tudo, né? Então, ela tem, porra, ela tem kit de carro, tem kit de avião, tem kit de montaria, tem kit de tudo, entendeu? É, só que também tem outras coisas que já não oferece coisas que eu gosto, é que nem esse Ford aí, esse Ford 32 Revell. Tamiya não faz kit assim, de carro antigo, assim, americano e tal, entendeu? Então, mas assim, na parte de kit mesmo seria a Tamiya, assim, entendeu? Porque também, você pega os kits da Tamiya, cara, até os kits antigos assim, são muito bons, entendeu? Esse, falando do kit que tá aparecendo aí, esse Ford 32 também, na época, foi um marco ali também. Porque esse kit aí foi o primeiro kit que eu pintei ele totalmente no aerógrafo. Isso foi lá para 2015, 2016, eu acho, sabe? Ele foi o primeiro kit que eu pintei inteiramente no aerógrafo, assim, que eu me livrei dos sprays mesmo, entendeu? Entendi. Aí também dei uma customizada ali, né? Mudei os bancos ali, abri o teto... Esses decalques ali, ó, nessa boca de tubarão ali, isso aí é uma sobra de decalque de um P40 na 1.48. Eu peguei, sobrou, né, da montagem, e aí usei nele, legal. Entendeu? Ficou massa, muito tá, legal. Pô, esse, cara, esse é um kit, esse é xodó, nossa, esse Fordinho é xodó. Muito bom. E agora que você está pintando com aerógrafo, qual que você indica, o que você gosta de usar aí? É, no aerógrafo? É, marca do aerógrafo. Cara, assim, aerógrafo para mim foi sempre básico, assim, né? Porque eu nunca cheguei a investir num muito caro, né? Mas antes eu tinha um Sajima, que é a mesma marca do compressor que eu tenho. E o compressor e esse aerógrafo antigo, eu comprei ele semi-novo, né? E hoje em dia eu uso esse Stella aqui, aerógrafo básico, né? Quem conhece já o Stella ali, BC61, básico, usa ele pra tudo, cara. Não, tipo, às vezes tem gente que usa aerógrafo um pra verniz, outro pra tinta normal, outro pra tinta metálica, outro pra primer. Cara, eu boto tudo aqui dentro, vai tudo aqui dentro... Limpa só depois e tá bom, entendeu? Mas é um aerógrafo básico aí. Cara, o aerógrafo não é caro. É, eu acho que tá uns 160, 180 reais por aí. Eu comprei esse aqui em 2009, do Luiz, da Semperfy, lá de Curitiba. É, e tá aí. Show de bola, cara. É, um aerógrafo assim, custo-benefício bom, assim, entendeu? Claro, se eu pudesse, seria um aerógrafo melhor, né? Mais caro, obviamente. Só que aí um aerógrafo bom, assim, hoje em dia, aí, sei lá, à beira aí de 700 a 900 reais, entendeu? Aí tá, não cabe no bolso ainda, né? Uhum. Esse Ford GT também. Esse aí, nossa, esse pra quem gosta de Le Mans e coisa, filme, né?
Ford vs Ferrari também, clássico, né? Esse aí é, nossa, show bom, né? Adorei montar esse carro. Tem o outro Ford GT ali, com o patrocínio da Goofy, também ainda. Não, mas preto é sempre mais legal, cara. Tá vivo. No. Ah, esse carro é lindo. Esse carro é lindo, lindo, lindo. Nossa. Muito bom. Agora a gente vai fazer uma mudança de 360 graus. Militaria, olha aí, galera. Cara, esse caminhão, tá doido. Nossa. Esse caminhão foi muito legal, matar. Nossa. Esse foi muito legal. É um GMC. É um kit clássico da Tamiya. Um GMC CCKW. Uma coisa assim. 6x6. Aí só que eu comprei mais dois kits de extras da Tamiya pra ele, né? Que vinha com essa lona, vinha com as portas ali, vinha com aquela metralhadora em cima, não sei se é uma Brownie, agora mesmo, não lembro também, não sei. Vinha daí um outro set que vinha com esses extras, assim, de mochila, toda essa tralha pendurada ali, entendeu? Tudo isso era desse outro set de extra. E eu detalhei esse motor também, cabo, né? E nas portas ali, no capô, eu utilizei ímãs de neodímio. Daí eu consigo mostrar ele fechado, assim, né? Todo fechado, sem colar nada, né? Só encostando ali, bate um ímã com o outro, fecha, e consigo tirar também. Fazer, até mandei foto também, pode aparecer também. Dele todo aberto, né? Com capô aberto, laterais do capô aberto, sem capota, sem porta, para-brisa tombado. Então, kit, nossa, uma montagem muito legal. Olha aí, pessoal. Entendeu? Aí ele fica de várias formas. E é só com ímã de neodímio ali, entendeu? Peguei essa dica do Nicolás aqui, ó. O Nicolás que me passou essa dica dos ímãs de neodímio aí. Isso é muito bom, cara. Bom, é ímãs bem pequenos assim, entendeu? Então tem uma peça que você quer que... Tipo, ela é só consigo montar ela só colada, né? Mas você não quer colar. Daí você faz um esquema ali pra botar os ímãs, ela fica encaixada, entendeu? E fica fixa, né? Não cai. Não cai. Não cai. Esse caminhão foi muito legal de montar. Muito divertido, cara. Muito legal. Foi show de bola. Parabéns. Vamos para o próximo. Olha aí, galera, uma Hilux. Ah, essa Hilux. Cara, essa Hilux aí era ali na época que eu tava migrando do spray pro aerógrafo, sabe? Cara, essa Hilux, eu acho que ela teve umas quatro cores, assim, entendeu? Ela foi... Primeiro ela foi azul. Um azul mais claro. Aí foi um... Acho que um vermelho. Depois um amarelo. Cara, dava tudo errado. Não tinha as manhas, né? Aí até que me estressei, assim, joguei na acetona, aí não sei se a acetona não saiu. Basta, mas foi um foda-se, assim. Aí eu sei que peguei, abandonei, botei na caixa de novo e guardei. Aí ficou por anos guardada. Aí quando eu, depois, cara, acho que eu montei ela, depois de montar aquela Chevrolet laranja ali. Aí depois da Chevrolet, acho que eu montei ela. Não, falei, não, agora vai sair. Aí peguei e fiz isso aí. Aí passei um primer, um azul metálico escuro, socado até o chão. Básico, também um kit básico também, sem motor. Mas ficou legalzinho. Beleza. Olha aqui. Ainda tem um extra aqui. A suspensão a ar, o cilindro ali de ar, né? Dois compressores ali e tal. Mas top, né? Bem, bem básico. E olha aí, o homem monta até moto, cara. Você é louco. Moto. Essa foi a primeira e única moto. Primeira e única. Eu tenho mais uma aqui pra montar. Tá ali em cima. Mas foi uma experiência bem legal também, porque eu sempre montava uma moto. Só que ficou assim, bem... Cara, moto é muito foda. Muito difícil assim, entendeu? É muito detalhe, muito, muito detalhe, assim, de cor, de... E, tipo, isso aí foi em que? 2017, eu acho.
2017, 2016, eu comecei ela nessa data aí, 2017, 2016. Aí quando tava lá no final, assim, 80, 90%, eu parei. Parei. Peguei, guardei, não sei porquê, não lembro. Ah, lembrei. É, porque os decalques ali da carenagem, eu não tinha muita manha de aplicar decalque curva, assim, e tal, né? Não tinha amaciador. Meu, aí enrugava, rasgava. Meu, dava uma desgraça, assim, sabe? Acho que foi por isso. Aí eu peguei, guardei, e daí eu terminei ela em 2019. Aí peguei, assim, não, vou terminar isso aqui. Terminar. Aí deu, foi isso aí que deu pra fazer. Nada bom, muito. Ótimo. Muito bom. Mais um. Opa! Mais uma militaria aqui, galera. Não. Kit da Academy. Bem básico. Nossa, tem um defeito nesse kit bem ruim. É, de encaixe, assim. Nossa, tem umas partes ali que ficam uns vãos, assim, do teto com a carroceria ali, bem ruim. Mas também foi só uma diversão também. Uhum. Cores da OTAN ali, padrão. Dei uma detalhadinha na parte interna dele ali no rádio. Botei umas armas, umas mochilinhas mais dentro ali, mas bem básico também. E agora, olha aí, então também o homem. Tá Interceptor. Tá Interceptor, né? Esse kit é da Fine Mods, cara. Foi o único kit da Fine Mods que eu montei. A marca é muito boa. Muito boa. Nossa, o detalhe assim, estúpido. E esse foi o kit mais rápido que eu já montei, professor. Acho que levou umas 10, 12 horas lá. Foi muito rápido. Muito rápido. Porque também é bem básico. Oi? É. O kit é bom. O modelo é básico. Cara, ainda é Star Wars. Cê não tem como errar a pintura de um negócio desses aí. Acabou, né, cara? Rapidão, né? É, foi umas 10, 12 horas. Foi bem rápido esse aí. Ficou muito bom, cara. Ficou muito bom. Ficou tão... Caramba. Você tá doido. Agora, galera, olha aí. O Impala, bicho. Vou arrebentar. Ah, esse aí que teve... Esse aí que teve um acidente lá, né? Esse cara aí. Mas, cara, eu sempre quis montar um Lowrider, né? Um Impala Lowrider. Aí esse aí apareceu. O Drico anunciou esse kit aí. Aí comprei até do Drico esse kit. Aí. E é um 1960. Acho muito bonito esse carro. Muito bonito. Aí quis fazer também uma cor padrão, assim, vermelho metálico. Até um vinho, assim, já fosse mais um vinho, né? É, metálico e tal. Teto branco. Sim, nada muito. Eu não curto muito um Lowrider assim, que aquelas cor muito cheio de coisa, cheio de, né? Curto mais assim, uma pinturinha metálica e tal, um negocinho assim, não, nada muito louco assim, entendeu? As rodas raiadas ali e tal, mas o grande problema foi que o kit quase arrancou um pedaço do meu dedo, praticamente. Quer dizer, não foi o kit, né? Fui eu mesmo. Ah, eu tava assim? Tirando. Eu mandei a foto ali até do acidente ali. Mas eu tava tirando rebarba do capô, cara. Aí... Eita, vira, vamos tirar, senão os caras derrubam lá. É. Não, mas eu tava tirando rebarba do capô com o bisturi, né? Tava tirando, aí sem querer escapou o bisturi da peça, cara. Cortou o dedo de fora aqui. Meu Deus. Esse que dei sangue pelo kit. Mas ficou legal. Gostei, esse carro eu gostei da finalização dele. Teve que ir pro hospital, João? Não. Peguei. Como é que chama ali? Ah, papel higiênico só. Rolei no dedo, né? Pá, aqui e passei durex só pra estancar, assim, né? Ficou de boa. Mas parou de cortar porque pegou na unha ali, cara. Meu, mas senão. Ah, mas já sangrou tudo já, mas só botei coisa ali e tudo. Beleza. Graças a Deus que não foi nada sério, né? Mais sério, aliás. Mas ficou muito bom, viu, cara? Parabéns. Ah, eu sei disso aí, cara. Obrigado. Deve ter ganho aí uns par de campeonatos aqui. Não, esse aí não ganhou nada até hoje. Esse não ganhou nada. Acho que ele participou de dois eventos, nunca ganhou nada. Levou. Vamos pra mais uma militaria top aqui, ó. Ah,
Esse kit aí, nossa, esse kit, cara, eu adoro esse kit. Era lá, foi lá no meu começo, bem lá do começo, bem na época do spray. Só que esse Jeep Willys, ele não é militaria, só que ele é na 124. É na 124 da Hasegawa. Não é nem da Italeri, porque a Italeri também fez vários Jeeps, né, na 124. Vários Jeeps Willys, né, na 124. E a Hasegawa fez, só fez pouco, né. E na época eu comprei esse kit assim, numa cagada, assim. Nem como foi o primeiro kit que eu montei da Hasegawa, foi o que só montava o Revel, a MT na época, né. A Hasegawa era todo diferente, até pegar o jeito ali e tal. Só que até tem um fato, assim, né, na época desse kit, que eu só montava carro ainda, né, não tinha aerógrafo, né. E como é que eu ia achar um spray na cor verde oliva, né? Não tinha, né? Até hoje, assim, existe um spray para grafite, né, que daí tem uma linha de cor bem, bem grande, né. É, só que o que eu fiz? O kit vinha injetado nesse verde oliva, assim, né, esse verde escuro. Aí eu montei ele desse jeito, né, e só passei um verniz fosco em cima, entendeu? Só passei um verniz fosco. Aí, claro, pintei as outras coisas que não eram verde, né? Mas só passei um verniz fosco. Só que também na época eu não sabia que botando o decalque em cima do verniz fosco ele ia dar silver, entendeu? E aí deu, claro, obviamente deu. É, com os anos os decalques racharam, né? Tem uns decalques que rachou, né? Cara, mas esse kit assim, ó, sem mentira nenhuma pra ti, cara, eu fiz que eu mais me diverti montando. O que eu mais me diverti montando foi esse aí. Foi muito legal montar. Cara, eu adoro o Jeep, eu adoro, adoro. Tenho... Aqui. Eu tenho mais cinco pra montar, só que daí são na escala 1.35, daí, que é a escala de militaria mesmo, né? Esse aí já é na 1.24, né? Que daí já é a escala de carro, né? Os outros 5 ali são na 1.35, menores, né? Que é a escala de militaria daí. Mas eu adoro o Jeep, cara. Adoro. Aí tem mais Jeep. Outro Jeep. O Wrangler Rubicon, da Revel. Fiz ele sujo. Ah, esse também foi bem legal de montar esse kit aí também. Inventei umas coisinhas assim também. Umas coisas que não tinha no kit, eu coloquei nele e fiz uma finalização suja, né? Não tinha como montar esse kit limpo. Se bem que eu bati, na minha página ali tem, eu bati foto dele limpo, né? Fiz uma fotos dele limpo antes de sujar, e aí fiz foto dele sujo, né? Depois, aí da finalização, depois de sujo também. Kit bem legal, pra Revel. Vou mostrar. Olha aí, pessoal, ele limpo. Ah, tem na página ali, né? Uhum. É, ele limpo ali. Um kit bem legal, cara, bem bacana. Não tem motor, tá? Esse kit não tem motor. Que bom. Olha aí o kit. E é Revel, hein? Revel. Ai, bicho, o tanque aqui, o blindado que eu comprei da Revel aqui, o 1x72, me deu uma dor de cabeça, cara. Meu Deus do céu, até hoje. É mesmo? Puta vida. Tá certo que eu sou iniciante, né? Na militaria, mas deu dor de cabeça. Meu Deus. Vamos lá, para o próximo kit aqui do João. A gente vai pra um militaria mesmo. Olha lá. Tem. Blindado, mano. Leopard. Alemão. Atual. Ah, esse aí é um. Esse é um Revel. Esse é um Revel da Revel Alemã. Esse aí eu montei também faz um tempo. Nossa. Faz muito tempo que eu monto blindado. Um tempo. Bastante tempo. Alguns anos já. Eu monto blindado assim, tipo, né, de hoje em dia que eu montei. Tá bastante blindado. Esse aí deve ter sido lá pra 2017, 2016, tá tudo aí, eu acho. Fiz bem legal da Revel Alemã. É, tem uma cruzeirinha básica, mas também, na época pode montar pra diversão, só mais um.
Aqui o Maverick falou pra eu parar de reclamar e meter massa. Não, cara, não é isso. A lagarta já era, bicho. Entendeu? Já era, ainda perdi um pedacinho da lagarta. O problema é que no manual não vem como você montar a lagarta semi by link. Ele não fala, esse pedaço é aqui, esse pedaço é colar. Ele larga você, meio que se vira aí. E aí, uhum, cara, já era, né? O iniciante pega uns... Por isso, eu vou até falar um negócio aqui. Por isso que um kit desse, um iniciante pega, que tá falando que é para iniciante, e ele pega para montar, ele se frustra, ele vai embora do hobby e não volta nunca mais. Né? Eu já tô acostumado a pegar a miniatura que ele quer ruim e tal, e a gente sabe que vai ter um limite para ela, né? Então é uma coisa que é chata, porque eu não frustrei, mas fiquei pistolado, né? Fiquei puto, né? Eu queria fazer ele inteiro, mesmo que ficasse meio errado e tal, que hoje eu sei, um monte de erro que eu cometi. Mas a gente quer que termine, pelo menos termine a montagem, né, Jonas? Uhum. É. E aí, cara, não consegui terminar, né? Eu vou ter que fazer um tanque abatido. Eu não queria. Queria fazer dois, um do lado do outro, né? Mas tudo bem, acontece. Mas não, então, tá pra... de... não dá pra comprar um outro set de lagarto pra ele, será? Ah, nada, não, eu já procurei, já não tem, cara. Um por 72? Tem por um. Um por 35, ah, tem. Um por 72, não, não tem. Não tem. Não tem mais difícil. É. Ah, fica frio, Maverick. Eu vou encher o saco, vai dar um quipinho aí. Eu já tô. Já, o próximo que eu vou montar não vai ser kit, vai ser impressão 3D, cara. Você vai ver só, fica frio. Eu tô preparando uma surpresa. Para o próximo, então. O Leopardo ficou bacanudo. Qual que é o próximo aqui? Ah, bicho! Caraca, velho. Isso aqui a galera agora vai tremer. Olha aí. Oh, é a primeira Fórmula 1 que eu montei. Lobson 99T, Ayrton Senna, clássica. Nossa, adorei montar esse kit também. Puta merda. Tem que montar a Lotus Preta também, cara. A Lotus Preta é... Nossa, não, pra mim... A preta não tenho nenhum kit, mas eu tenho três McLaren ali pra montar. Do Senna. Cara, Fórmula 1 eu só vou montar do Senna, entendeu? Como não é uma coisa, um foco meu, né? Eu só vou, assim, montar do Senna. Só preciso montar coisa do Senna mesmo. E aí tem mais três ali, McLaren clássica, né? Marlboro. A MP4-4, MP4-7 e a MP4-5B. Ali pra montar. Essa aí... Você fez scratch aqui no motor ou vem tudo isso já vem no kit? Não, tudo que tem de cabo aí, tudo foi eu que fiz. Olhando foto de referência, né? Puxando foto de referência. Eu montei esse kit em 2019. Aí fui olhando foto de referência. O Nicolás aqui de Jampini, me ajudou muito também. O Nicolás manja muito de Fórmula 1, né? Muito. Manja muito de Fórmula 1. Ele também me deu muita dica, conversamos bastante sobre esse kit. Me deu muita dica também pra montar esse kit aí. Foi a primeira. Jonathan, deixa eu fazer uma pergunta pra você. Você não tem outro fone e microfone aí do celular, né? Não, é só o que eu tô usando aqui. Tá bom. Ele tá fazendo muito barulho toda hora que você fala. Ah, eu acho que é o cachorro, cara. É o cachorro aqui fora. Não, o cachorro tá lá. Não é o cachorro. Não é o cachorro, fica frio. Ele fica estourando na hora que você tá falando. Deve estar acabando a bateria. Cara, eu acho. Deixa eu ver. Deixa eu só conferir rapidinho aqui. Não, tá com 70% ainda. Então, cara, mas quando você tá fala, fica parecendo que vai um monte de ar nele, assim. Mas vambora. Se não tem, vai aí sem mesmo. Vamos pro próximo. Opa! Militaria aqui mais atualizada. Ah, esse foi o primeiro caminhão que eu montei. O M97. Oi? Esse não é militaria, né? Esse daqui é pra. Não, é militaria 36. É do deserto, esse então, isso aqui, né? É, assim, é mais novo, né? Eu não lembro agora o tempo de atuação dele, onde ele atuou, sei lá, ou essa que
prefeitura, onde foi. Mas é mais moderno, né? Deve ser o quê? Entre 2000, ali, por ali, 2000 e pouco ali. E o meu caminhão que eu montei. Nada demais também. Nada a mais, assim, só fiz nele. Mas foi bem legal. É Italera esse kitinho. Bem legal. Parece, lembra até um veículo lunar, né, cara? Sim. Ah, bem diferente. Eu adoro esse caminhão militar. Adoro esse caminhão militar, assim. Muito legal. Olha aí, pessoal. E ele ainda faz figura também, ó. Figura de fantasia. Esse foi o último kit que eu montei aqui. O último kit, né? Mas foi a última montagem que eu fiz. Foi essa figura aí. Ela é 3D. 3D. Comprei no AliExpress essa figura. Tipo um viking, assim, um berserker, né? Aí foi a primeira vez que eu trabalhei com 3D. Foi essa figura aí. Cara, adorei montar. Não estou acostumado a montar figura, assim, pintar figura, né? Mas foi o que deu para fazer, assim, entendeu? Ela é na escala 1.24. E, cara, curti muito fazer. Isso aí, praticamente, cara, ó, a gente tá falando de tinta antes, né? Ela foi praticamente 80% acrylex. Acrylex, né? Aí teve um pouquinho de taminha, um pouquinho de dico, né? Mas 80% foi acrylex, tá? Mas adorei, mano, faz isso aí. Gostei, cara. Tem mais três figuras ali, impressão 3D também. Comprei mais umas ali. Só esperando montar também. Não, passa mais. Você vai ver. Puta, legal pra caramba. É legal, cara. Ah, foi 48? Não. Até eu me perdi agora. Deixa eu ver aqui. Esse aqui é um P47D 1x48 da Italera. Confundi P48 com 1.48 e P47. Mas foi o meu segundo avião da Segunda Guerra. Fiz em 2019 também. Esse avião eu adorei montar esse avião. Adorei. Fábio, né? Fábio, com certeza. 104. Cara, adorei. Ficou um resultado legal, assim. Só que depois, ó, igual eu falei lá no início da entrevista, né? Eu monto assim, tipo, militaria, aviação, né? Só que não conheço muito aí fora, até pesquiso um pouco antes, né? Só que tem alguns detalhes assim que eu perco, né? Aí depois, assim, amigos, conhecidos, né, vieram me falar que esse tanque não foi utilizado, né? Essas rodas ali não foram utilizadas, entendeu? Mas eram as rodas e o tanque que vinha no kit, aí eu acabei utilizando, só que não sabia também, né? Aí depois as pessoas vieram me falar, né? Mas também não fazia ideia. Mas ficou uma montagem bem legal, bem bacana, bem divertida, um acabamento que foi legal, assim. Ficou muito bom, cara. Ah, os ímãs de neodímio, né? Nessas tampas ali, ó, eu usei também ímãs de neodímio, né? Pra elas ficarem fixas e quando quiser tirar, só puxar, né? Legal. Show. Pro próximo. Ah, rapaz, agora um Panther aqui, ó. Não, esse é um Panther. Pra mim, é um kit bem antigo. Nossa senhora, bem antigo mesmo. Foi na época assim que. Ah, que até teve. Acho que a gente não chegou a falar, mas teve umas épocas ali, tipo, teve a época de spray, né? Eu fazia só carro. Aí quando eu adquiri a Orogo, com pessoas e tal, comecei a montar só militaria e uma coisa de aviação e tal, né? Mas foi mais militaria mesmo. Aí, porque eu queria também montar isso, né? Porque até então eu só tinha montado carro, e eu tava louco pra montar essas coisas de militaria, aviação. E também eu peguei muita. Tipo, tava pegando as manhas de aerógrafo montando aviação e militaria, né? Esse blindado foi parte dessa época também. Mas com legalzinho, com forma legal, assim, básico também, sem inventar muita coisa, sem pesquisar também muita coisa, mais básico, assim.
Mas, tipo, essas camuflagens também já foi tudo à mão livre, sem mascarar nada, pra justamente treinar, pra logo assim mesmo, né? Sentir, fazer os traços ali tudo à mão livre mesmo, né? Pra já pegar uma manha ali. Deve ter sido pra, lá pra 2016, eu acho. Né? 2016, por aí, eu acho. Muito bom. Vamos aqui pra mais um. Mais uma máquina. Forte 907. Nossa, esse kit aí, cara, é raro pra cacete. Consegui assim, numa cagada também. Esse kit é molde da Heller. Da Heller. E depois a Union reinjetou esse kit. Tem bastante erros assim, o encaixe dele. Essa tampa traseira ali, cara, eu tive que fabricar encaixe ali pra ele fixar essa tampa alinhada, né? A tampa da frente também, cara, nada encaixava, nada. Esse vigia traseiro ali, que eu pintei de amarelo, essa transparência ali amarela, né? Isso ali também foi a única parte assim, que ficou um pouquinho desencaixado em cima, assim, sabe? Mas não tinha muito o que fazer também, aí fechou assim mesmo. Só com um bombonzinho bem pequeno ali, mas nada também assim demais assim também, né? Foi um kit bem legal. Ficou bom. Esse kit é bem, esse carro, né? Esse carro, esse está assim, desse Porsche 907, é bem histórico mesmo. Eu pesquisei muito também sobre ele. Fui pesquisar mais a fundo sobre ele, assim. É um chassi bem histórico também, aí quis fazer ele igual mesmo real também. Uhum. E aí você já mandou o 917K, ó. É, na realidade o 917 veio antes do 907 ali, quando eu montei, né? Montei o 917 antes. Cara, eu amo esse carro. Eu amo esse Porsche 917. Todas as variações de pintura dele, esse design, assim, ó, cara, esse design, assim, eu acho sensacional. Não tem nem como explicar isso aí. É lindo. E essa também, esse patrocínio da Guff, né? Também tem, né? Clássico. Eu quero montar mais Porsche desse aí. Só o tipo, mesmo carro, só que com outras pinturas, né? Eu acho muito lindo esse carro. Absurdamente lindo. E agora naval. Esse até tinha aquela pergunta depois ali, né? Do kit mais difícil ali. Ah, sem dúvida foi esse aí, cara. Nossa senhora, esse kit foi absurdamente mais cabreiro que eu já fiz até hoje. É um kit da Dragon ali, Dragon, 1350, não é muito grande assim, cara, só que o tamanho das peças é absurdamente pequeno. Ele também tem uma pintura camuflada ali, né? Ele tem um camuflado no casco ali e outro camuflado pra cima, entendeu? Olha o tamanho das peças ali, o tamanho dos PE ali, uma moeda de 10 centavos, o tamanho das peças ali. Só pra montar um canhão, um trator ali, nem mesmo mais. Né? Até o cabeamento ali, tipo, ficou fora de escala e tal, né? Mas usei um fio que eu tinha aqui, ficou um pouquinho mais grosso, né? Mas usei o que tinha ali mesmo, entendeu? Mas foi o kit mais cabreiro, assim, que eu já montei esse aí. Mais dificultoso. Para o próximo aqui. Claro. Esse foi um acho que é o último kit que eu montei. Também tem foto dele limpo, foto dele sujo também. Kit tá minha. Bem legal. Bem padrão. Sempre quis montar um carro de rally também. Aí foi esse aí o escolhido. Clássico, né? Subaru 22B. Esse azul, clássico também da Subaru. Muito bom. Um sub. Bolt. Mini. É? O Bolt. Esse aí é 1350 da Hobby Boss. Esse também foi lá daquela época que eu tava aprendendo a usar aerógrafo e tal. Eu tava montando bastante coisa de militaria. Foi o primeiro kit naval que eu montei bem básico, bem simples, assim, kit, entendeu? Mas eu tinha... foi a primeira vez que eu trabalhei com o Potter. Veio o Potter nesse kit, né?
E foi a primeira vez que eu trabalhei com café. Foi nesse sítio aí. Também já deu pra ter uma noção, assim, né? Foi legal, foi divertido. Helicóptero! Uma batedeira aí, ó. Não, primeiro helicóptero que eu montei, esse foi o penúltimo kit que eu montei, que é aquele helicóptero que eu tinha falado antes também. Um kit básico, assim, da Caleri, na 72. Esse kit veio faltando, não faltando peça, né? Mas tipo, no próprio kit em si tinha bastante detalhes faltando, assim, sabe? Bastante coisa de detalhezinho faltando, que eu fui vendo em fotos de referência, né? E aí reproduzi alguns desses detalhes, né? Fui reproduzindo o que dá pra reproduzir, né? Pra deixar um pouquinho melhorzinho, assim, pra dar uma melhorada, assim, digamos. A cor, eu meio que errei na cor, ficou mais escuro do que deveria também, mas foi embora. Muito bom. Vamos para essa vinheta que você montou, que ficou muito legal também. Cara, essa foi a primeira vinheta que eu fiz. A primeira, assim. Tinha esse Kugelwagen da Tamiya na 35. Aí eu comprei um set de peças mecânicos ali e tal. Porque esse kit da Tamiya, esse Kugelwagen, ele não vem com motor, né? Aí nesse set ele vem o motor do Kugelwagen, vem todas essas ferramentas ali e tal, né? E aí a ideia veio, vou fazer a primeira vinheta, né? Com uma coisa assim, muito lógica, assim, o terreno que eu usei, fazer aquele muro lá atrás, lá, essa casinha ali do lado, uma coisa assim, muito lógica, assim, digamos, né? Mas foi o que veio na cabeça na época, isso aí foi lá também para 2016, lá, 2017, ali. Mas foi bem legal, um kit bem bom também, bem divertido. Aqui agora para outra vinheta. Tcharam! Vietnã, né, irmão? Vietnã, total. Cara, eu nessa época eu queria fazer uma vinheta, alguma coisa que tivesse água. Entendeu? Eu queria usar, tipo, representar água de alguma forma, né? Aí pesquisei, pra usar essa resina ali e tal, uma água parada, né? Mas foi só uma coisa básica também. Esse M103 da Tamiya é um kit muito legal, com bastante detalhezinho, assim, bastante coisinha legal. É um kit bem, nossa, cheio de detalhes, assim, tem motor no blindado, tem vários detalhes, assim, a mais que vem ali, bem legais, assim. Mas a ideia é que eu tava louco pra fazer uma vinheta com água, assim. Não ficou aquelas coisas boa, assim, né, essa coisa ótima, assim, mas matei a vontade, digamos assim. Uhum. Mais uma vinheta top. Esse aí tem coisa, nossa senhora, esse Mercury aí, nossa, botei bastante coisa. Fiz a pinap ali, da pinap e o cachorro ali da Masterbox, né. Botei um óculos nela também, em Porto Oeste, pra nesse modo. Esse carro eu mudei bastante coisa. Nossa, bastante coisa, assim, sabe? É que a ideia era fazer um carro bem feminino. Carro feminino, entendeu? Aí fiz o carro rosa, os bancos com interior de oncinha. Literalmente, interior de oncinha, assim, sabe? Aquelas mulher gosta aquelas coisas de oncinha, assim, aquelas roupas de oncinha. Aí a ideia também era fazer os bancos, assim, os forros de porta ali, né, com o interior de oncinha e tal. Tem um kit lá atrás. Tem kit ali, tem lata de cerveja, tem bastante aço, bastante peça de alumínio e fotoéter da Mr. Model. Esse carro mudei bastante coisa, desde a suspensão, escapamento, na época que não tinha 3D também, né, não tinha impressão 3D ainda. Aí eu mudei escapamento, mudei motor, o cofre ali dele. Eu esqueci de mandar foto do cofre, mas o cofre dele eu alisei todinho. Ele, quem conhece esse kit, é um kit da Revell, do Mercury 49, bem conhecido. O cofre dele vem de um jeito, eu alisei ele todinho. Nossa, até com Durepox, eu alisei Durepox, massa Guts, muita coisa. Deixei ele bem liso, troquei o motor também, usei outro motor.
Cara, esse é bem legal. Bem legal. Capinado. Uma vinheta. Fez também uma vinheta aqui de zumbis. Zumbi, é. Cara, esse aí também. A moto da Tamiya e as figuras ali são da Masterbox. Cara, essas figuras, se eu não me lembro, acho que eu comprei essas figuras do Duarte, Duarte lá de Porto Alegre, lá do Rio Grande, não sei se é de Porto Alegre, mas o Duarte, bem conhecido no hobby, hein? Eu comprei dele essas sete de figuras, hein? E aí deu isso aí, uma vinhetinha básica, assim, né? De zumbis ali e tal, né? Uma temática mais ficção também, né? Mas também legal também, né? Tal. Boa. E o cara fez também um bruto aqui, ó. Não. É um Mac? Deixa eu ver o que tá escrito aqui. Não, isso aí é um White Freightliner. É. Caminhão americano, aquele kit da MT, assim, de caminhão americano, foi o primeiro e único caminhão também, que eu, na escala 1.24, né? Na escala 1.24, não na escala de militaria. Na escala 1.24, que é de carro mesmo, foi o primeiro e único caminhão que eu fiz. Não teve muitas mudanças, assim, a não ter os escapamentos ali. Esses tubos de escapamentos ali são de tubos de aço inox 304, tubo de inox mesmo, que um amigo me forneceu, aí cortei os tubos, fiz um polimento ali, pra ter aquele escapamento grosseiro mesmo pra cima, só fumaça de diesel pra cima, bem americano, né? Uhum. Bem, bastante peça, assim, pra esquite da MT, bem, bem ruimzinho, sabe? Mas que legal. Vamos fazer aqui um bate-pronto com você. Vamos lá. Manda lá. Pronto? Um livro. Opa. Cara, livro, eu... Bem, real, eu não leio livro. Eu não posso falar um livro, cara. Não sei se foi muito ruim pra ler livro, assim, entendeu? A não ser, tipo, alguma coisa de artigo de internet e tal, até leio. Mas livro, assim, não tem nem como falar. Realmente. Nunca tive esse hábito de ler. Um filme. Interestelar. Certeza, Interestelar. Uma série. Game of Thrones. Um modelo de kit. O modelo seria como? Um modelo. Um carro? Você falou de... Você que sabe. O modelo que você... Um modelo. Fala um modelo. Cara, o primeiro que vem na cabeça. Um kit que eu não montei ainda, que eu considero o meu santo grau. Santo grau da minha coleção. Eu não montei, mas vou montar. O Mazda 787B. Lá em cima. Mas vou montar ainda. Meu suprassumo. Uma ferramenta. Cara, acho que é a ferramenta que você faz. A ferramenta que você consegue fazer. Olha, Rosa Maria Bandock colou aqui, mandou um boa noite para você, para nós. Ah, sim. Uma amiga nossa. Rosa, obrigado aí pela presença, inscrição no canal, deixa a curtida, um beijão. A gente tá terminando a entrevista, mas tem muito mais aí pela frente, depois você pega aqui. No gravado, assiste tudo aí, que foi legal pra caramba. Uma cor. Preto. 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 Uma referência no hobby. Cara, eu tenho várias. Mas uma das pessoas, acho que mais me surpreendeu... Tem várias, cara. Mas além do talento, como pessoa, assim, humilde, simpática... tranquila, você conversa, assim, cara, acho que uma das, assim, se for pensar, cara, pô, tem vários, cara, né, cara, acho que eu prefiro nem citar, eu acho, professor, prefiro nem citar, mas são vários, assim, são vários. Não, mas tem, é o primeiro que vem na cabeça, não tem problema, mas tá bom. E uma ou mais indicações para entrevista futura? Cara, se eu pudesse, eu até pensei, cara, acho que eu se eu pudesse indicar o David, que é aquele rapaz novo ali que eu ensinei, que tá no hobby, cara, acho que vai ser a pessoa mais jovem a participar de uma entrevista. Ele fez 18 anos, início do ano agora, entendeu? Ah, ele já fez muito modelo legal, já fabricou, sim, passo do contato. Ele já fabricou muita peça em torno. Nossa, guri é fora de série.
Ó, Jonathan, a minha madrinha falou excelentes trabalhos, parabéns pra você. Oh, obrigado. Valeu, obrigado. Ó. Suas considerações finais, então, Jonathan. Olha aí. Acredita? Já foi duas horas. É, bateu duas horas ali. Cara, não sei, cara. Considerações finais, assim. Não sei, espero que tenham gostado, entendeu? É. Às vezes eu tô falando assim, às vezes me dá um branco assim, sei lá, entendeu? Até, não, às vezes, hoje foi de boa, cara. É, de foi, boa. Foi mais tranquilo. Foi. Não, mas espero que tenham gostado aí. É, qualquer dúvida aí, se quiser trocar ideia aí, qualquer coisa, pode acessar a página lá do Instagram, singular ali. Pode acessar lá, pode ver também todo o meu portfólio ali, tem uns vídeos ali também. É, e é isso aí, espero que tenham gostado e. É, isso aí. Show de bola. Jonathan, obrigado aí pela presença, né? Parabéns. Opa. Aí pelos vários ramos de prática aí no modelismo. Continue firme e forte. Continue também dando aula aí para a nova geração, né? Que a gente vai precisar dessa galera aí, né? Para o futuro do nosso hobby. Tá bom? Obrigado. Manda um abraço para todos aí do grupo de vocês aí de Joinville. Eu queria agradecer muito especialmente ao Rafael Carleto, lá de Curitiba, né? Ele que indicou para estar aqui, o senhor aqui, esse momento legal para caramba aí. Muito bom, jamais achei que eu ia estar aí fazendo isso, entendeu? Até tava, nossa, tava nervoso pra caralho. Tava nervoso, tá? Mas foi, deu tudo certo, tranquilo e tal. Agradeço muito ao Rafael de novo, brigadão, cara, valeu, grande abraço. Agradeço muito ao senhor também, por a gente estar aqui nesse tempo, trocando essa ideia aí. Muito legal, espero conhecer mais gente aí que a gente estiver vendo aí, não me conhece, espero conhecer também. Qualquer coisa que eu falei, vai lá na página lá, manda um salve lá, show de bola. Isso aí. Jonathan, então agradecer você. Valeu mesmo, show de bola, parabéns pela arte, como eu falei, né? Tamo junto. E é isso. Valeu. Aí, né? Você viu que não tem muito, assim, é falar do que você mais gosta. Então, os primeiros minutos a gente fica nervoso, depois embala, vai que vai. Ah, então é isso. Foi, vai, bom. Bane um ou outro, então. Exatamente. Boca pessoal, aberta aí, cara. Terminando mais uma super entrevista com o Jonathan. Amanhã estamos de volta aí às 14 horas. Nós temos até o momento aqui 22 minutos, né, de live extensa. Vai ser uma live, uma mini live, mas não tem problema, né? Prometido é prometido. Então nós temos 22 minutos, vamos estar aí com vocês amanhã. 22 minutos, né? Tá bom? Só da apresentação do canal da 10, então... Certo, galera? Um beijo do professor Lúdico. Até amanhã. Fui! Tchau, tchau, Jonathan. Valeu, professor. Valeu a todos. Obrigadão. Valeu. Até mais. Fica com Deus. Fica com Deus aí. O senhor também. Valeu. Fui! Entrevistas. Confiram nossos patrocinadores. Comitiva dos Dragões, Lima Hobbies, LVL Artes, Quantum 3D, Tom Colors, As Madrinhas e os Padrinhos do Professor Lúdico.